cheguei no meu limite, não aguento mais. Se for pra terminar, termina agora, acabar com isso de uma vez. É que você não sabe o que quer e fica nessa sua indecisão. Agora vai o racha, amarra ou liberta o meu coração. Cheguei no meu limite, já sofri demais. Eu já me cansei de ser um bom rapaz. Tô lhe dando a chance para decidir se você vai embora ou vai ficar aqui. É só sim ou não, é só me dizer. Se vai ficar comigo, vai me esquecer. Tem que ser agora, ou você cai fora, ou fica pra valer. Rafael Fernandes, vamos chegar pra cá. Cheguei no meu limite, não aguento mais. Se for pra terminar, termina agora e acabar com isso de uma vez. É que você não sabe o que quer e fica nessa sua indecisão. Agora vai no racha, amarra ou liberta o meu coração. Cheguei no meu limite, já sofri demais. Eu já me cansei de ser um bom rapaz. Tô lhe dando a chance para decidir se você vai embora ou vai ficar aqui. É só sim ou não, é só me dizer. Se vai ficar comigo, vai me esquecer. Tem que ser agora, ou você cai fora, ou fica pra valer. Eu já me cansei de ser um bom rapaz. Tô lhe dando a chance para decidir se você vai embora ou vai ficar aqui. É só sim ou não, é só me dizer. Se vai ficar comigo, vai me esquecer. Tem que ser agora, ou você cai fora, ou fica pra bater. Sejam muito bem-vindos à live do Rafael Fernandes. Vamos lá? Ela me fez comprar um carro, logo eu que amava o meu cavalo. Ela me fez vender meu gado pra morar num condomínio fechado. Tênis de presente, falou que a rotina não combina mais com a gente. Mas que menina indecente, aí não aguentei, falei o que o coração sente. Vai pra onde, filho? Vá pro inferno com seu amor. Deixa de ser minha, meu limadão, meu vinho. Não, não deixo não. Não deixo não. Marcar o meu chapéu pra usar gel. Meu Deus do céu, não deixo não. Não deixo não. Deixar de ouvir falta onde eu me mando. Meu Deus, não, não deixo não. Não deixo não. Marcar o meu chapéu pra usar gel. Meu Deus do céu, não deixo não. Não tem amor que vale. Ela me fez vender meu gado pra morar num condomínio fechado. Vá pro inferno com seu amor. Deixa de ser minha, meu bimodão, meu violão. Não deixo não, não deixo não. Largar o meu chapéu pra usar já. Meu Deus do céu, não deixo não, não deixo não. Deixar de ouvir fogo, de ouvir montão, meu violão. Não deixo não, não deixo não. Largar o meu chapéu pra usar já. Deus que me livre, não deixo não. Não tem amor que fale isso não. Ela me fez
pra um carro. Logo eu que amava o meu cavalo. A gente continua nessa live maravilhosa. Quantas vezes você fez as malas, com a coragem não passou na sala. Doeu, sofreu, se arrependeu, percebeu que o amor da sua vida ainda era ele. Hey! E só pra te lembrar, o que eu te dei outro não vai te dar. Você é um total de 100%. E só pra te lembrar, nunca houve fingimento. Ah! E se você sair na minha vida, eu vivo no pra sua. E a gente continua. Ah, se você sair da minha vida, eu me mudo pra sua. E a gente continua. No mesmo endereço, na mesma casa, na mesma rua. E vem dançando com o Rafael Fernando. E só pra te lembrar, o que eu te tenho, tu não vai te dar. Sou seu um total de 100%. E só pra te lembrar, nunca houve fingimento. E se você sair da minha vida, eu me mudo pra sua. E a gente continua. Se você sair da minha vida, eu me mudo pra sua. E a gente continua. No mesmo endereço, na mesma casa, na mesma rua. E puxa o palê, meu sanfoneiro, bora! Você é Rafael Fernandes. Vamos chegando, vamos chegando. No mesmo endereço, na mesma casa, na mesma rua. Oh, coisa boa! Boa noite, gente! Como estão vocês aí? Sejam muito bem-vindos à minha live, essa live maravilhosa de hoje. Live do Rafael Fernandes. Espero alegrar a noite de vocês, noite de sexta-feira. E vamos cantar muita moda, muita coisa legal hoje aqui. Participação especial, tem sorteio de brinde também. Brinde da Focal Modas, da Garagem Alto Som. Brinde também da Ótica Veja, do nosso amigo Jair. Já já a gente vai falar dos patrocinadores, dos apoiadores. Beleza? Tamo aqui pra falar muito, pra falar pouco e cantar muito. Beleza? Simbora! Se eu dissesse que tá tudo bem, eu estaria mentindo pra você. A marca de sol da aliança do meu dedo mostra que ela me deixou tem menos de um mês. Na manhã ainda tem o cheiro do shampoo. Na mente ainda tem ela usando aquele baby doll azul. Essa gelada eu vou beber em homenagem à saudade que eu tô da minha cheira. Pra vocês, a marca de som da aliança do meu dedo mostra que ela me deixou temendo um mês. Na banha ainda tem o cheiro do shampoo. Na mente ainda tem ela usando aquele bebidol azul. Por isso, essa gelada eu vou beber em homenagem à saudade que eu tô, a minha cheirosa.
Agora, diga lá assim, ó. Essa gelada eu vou beber em homenagem à saudade que eu tô da minha cheirosa. E juro na minha cara que a gente não tem mais volta, não. Essa gelada eu vou beber em homenagem à saudade que eu tô da minha cheirosa. Se ela não tá pra mim, esse mundão pode acabar agora. Show de bola. É o seguinte, você que tá assistindo a live aí, compartilha no seu Facebook. É isso mesmo, né? No Face. Entra lá no Facebook, na minha página oficial, Rafael Fernandes Cantor. Compartilha essa live, tá? Que você vai estar concorrendo a brindes daqui a pouquinho, beleza? Já já a gente vai estar explicando melhor para vocês. Tranquilo? Então, senta o dedo no like aí, compartilha pra galera assistir junto com a gente. Beleza? Show? Pra cima! Cessou! Deu sexta-feira de novo, já sei aonde isso vai dar. É dia de shopping novo. Ligo, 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 não me atende, eu só bico, bico, bico. Ai, eu ligo, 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 não me atende, eu vou bicar. Deu sexta-feira de novo, sei aonde isso vai dar. É dia de shopping novo, se não se eu aguentar. Fica sem beber, fica sem ligar, fica sem chorar, ah, ah, ah. E o quê? Aí eu bebo e fico tonto, lembro de nada, lembro meu nome, esqueço tudo, quase tudo, só não esqueço seu telefone. Aí eu bebo e fico tonto, lembro de nada, nem do meu nome. Esqueço tudo, gosto, só não esqueço seu telefone. Aí eu bebo e fico tonto, lembro de nada não, nem do meu nome. Esqueço tudo, gosto, só não esqueço seu telefone. Aí eu ligo, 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 não me atende, eu só bico, bico, bico. Aí eu ligo, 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 não me atende, eu só bico, bico. Deu sexta-feira de novo. Bom demais. Vamos ver o que a galera tá falando aqui nas redes sociais. Top de linha. Abraço aqui pro Taislan, lá em Santa Rita do Pardo. Obrigado. É o seguinte, pessoal, vai compartilhando a live aí, tá? Pra vocês concorrerem a brindes, entra lá no meu Facebook. Beleza? Manda um abraço aqui. Vamos lá, tem bastante gente aqui, hein? Anderson Freire. Dá um alô pra família Tricolor. Obrigado, Anderson. Nelson Mantovan, Vanderlei Donizete, Rubens Moreira, o Rubão. Jorge Leite, meu amigo Jorge Leite, lá da Bahia, o menino. É produtor forte lá na Bahia. Chique. Silvana Maciel, Lilian Francisco, Santina, Nilza, Ricardo. Obrigado, Diva.
Simbora Glossier, Andréia. Tique. Vamos cantar mais um golinho? Bora de moda, já tem participação especial de Ronaldo Sem Março. Já não tem Rodrigo também. Beleza? Vamos cantar! Tá viciando outra boca como fez com a minha. Esse frio na barriga já me pertenceu. Ele só tá te amando desse jeito porque ainda não te conheceu direito. Mas o fim dessa história é sempre o mesmo. Ela vai dar sorrisos durante o beijo. Você vai gostar, vai planejar a vida deitada em seu peito. Você vai acreditar, vai te amarrar de um jeito. Vai usar o mesmo beijo que usou pra te ganhar. A se despedir sem se explicar. Tô numa mesa com quatro cadeiras. A filha tem três encantados por ela. Tendendo esperando a rasteira que você vai levar dela. Fica tranquilo que a quarta cadeira te espera. Seu copo já tá cheio aqui, vai já pedir. Já pode passar paneiro. Tá viciando outra boca como fez com a minha. Esse vinho na barriga já me pertenceu. Ele só tá te amando desse jeito porque ainda não te conheceu direito. Mas o fim dessa história é sempre o mesmo. Ela vai dar sorriso durante o beijo. Você vai gostar, vai mandar a vida deitada em seu peito. Você vai acreditar, vai te amarrar de um jeito. Vai usar o mesmo beijo. Pegou, pegou. Agora lá vai, vai daquele jeito lá que vai. Vai, vai. Entre em contato com o número do QR Code, vai te direcionar. Fala com a Tayane, que ela vai orientar você como você pode estar fazendo a sua doação. Beleza? Você aqui, você aqui de seu filho, de solteira, toda a região que tiver aqui. E esse QR Code vai te direcionar. Doar, fica à vontade. É o seguinte, você vai essa camisa que eu tô aqui hoje. Você vai estar podendo ajudar o Hospital Auxiliador. Essa camisa aqui. A Tânia Fucal da Fucal Modas, que é a revendedora exclusiva da região, beleza? Você que anda na moda com o Bosch, passa lá na Fucal Modas, seu filho. Como você pode estar fazendo a sua doação. Lá tem.
Beleza? Beleza. Você aqui que está ouvindo, de você tá, vai. Fica um pouco. Toda a região que tiver fome. Espera acabar de... essa bateria. Fala, modinha. Essa camisa aqui é tão natural da Famores, que é a revendedora exclusiva do Rio de Janeiro, beleza? Você tem uma moda com a Pogoshi, passa uma Famores no seu dia. Sente seu coração. O drone. Sei que ele falou tudo fazendo falta. Corta. É o seguinte, essa live hoje com a produção da JR Filmes e a participação de Ronaldo San e Márcio e Jonathan Rodrigo para vocês é uma super produção, uma mega produção. Vocês estão vendo aqui, o pessoal está super empenhado aqui nessa transmissão maravilhosa, beleza? E é o seguinte, daqui a pouquinho a gente vai falar dos nossos apoiadores, beleza? Fica aí com a gente, compartilha a live lá no Facebook para você concorrer aos brindes, fechou? Compartilha lá com seus amigos, marca a gente também e vamos pra cima, beleza? Manda um abraço aqui a toda a galera de Silvíria, minha terrinha querida. Abraço a todos os meus amigos, meus parentes, minha mãe, meu pai, minha filhinha. E bora pra cima! Ah, se esse aperto fosse falta de dinheiro, horário de pico, trânsito lotado, ônibus parado, eu dava um jeito. Mas esse é outro tipo de aperto. Tá sobrando coragem, tá faltando coragem. Não aguentei, apelei pra bebida, vou pedir adego pra voltar. É que eu tô com saudade, saudade no meu rádio, aquelas que bate, bate, ai.
esse aperto, ou se falta de dinheiro. Horário de pico, ônibus lotado, trânsito parado, dá um jeito. Mas esse é outro tipo de aperto. Tá sobrando coragem, tá faltando. Não amarei, peguei a bebida. Vou pedir arrego pra voltar pra sua vida. É que eu tô com saudade, saudade me deu arde. Aquelas que bate, bate, há demais que me perde. É que eu tô com saudade, saudade me deu arde. Aquelas que bate, bate, há demais que me perde. É que eu tô com saudade, saudade me deu arde. Aquelas que bate, bate, há demais que me perde. É que eu tô com saudade, saudade me deu arde. Aquelas que bate, bate, há demais que me perde. É que eu tô com saudade. Saudade que nós estamos de ir pra rua, rapaz. Ei, quarentena que não acaba nunca, menino. Por isso que é importante a gente ficar em casa, se preservar, preservar a nossa família. Sempre que sair, usar máscara, passar álcool em gel nas mãos, para que a gente possa proteger a todo mundo, para que a gente possa sair desse perrengue, né? Essa perrenguiça que tá aí assolando a humanidade, né? A gente que vive de música... É complicado ficar em casa sem fazer nada, né, menino? Hã? Todo mundo liso, os cartões chegando, as dívidas chegando, pegando os auxílios. Como é que é, pegando os auxílios? Os auxílios tá salvando muita gente, viu, menino? Chega lá em casa. Hã? Chega lá em casa. Beleza? Bora. É isso mesmo. Bora de moda. Sei que você fala por aí que não cura, que é de pedra o seu coração, mas na madrugada vem me procurar. Eu era só um lance, uma distração, meu corpo era só uma diversão, o nosso combinado era não ligar. Mas tá sentindo falta da cama amarrotada, das roupas pela casa. Meu corpo era sua direção, o nosso combinado era não ligar. Mas tá sentindo falta da cama amarrotada, das roupas pela casa. Cheiro de amor no ar, deve bem me procurar. Caiu na madrugada e viu que tava errada, tá desesperada e louca pra mim. Deve me procurar.
demais. Ih, rapaz, tá esfriando aqui hoje, viu? Mas nós estamos aqui esquentando, tomando água, tá, gente? Aqui é água. Já já, participação especial pra vocês. Jonathan, Rodrigo, Ronaldo, Sam e Márcio também. Beleza? Aproveita, lembrando mais uma vez, compartilha a live lá no Facebook, na minha página, gente. Tem que ser da minha página, tá? Só vai contar se for da minha página. Não pode ser sala de vídeo e nem compartilhamento de compartilhamento. Tem que ser direto da página pra contar, pra concorrer os brindes, beleza? Tem brindes da Ótica Visão, lindos óculos pra vocês, tá? Tem brinde da Garagem Alto Som, um par de 69 montado na caixa, pra quem tá querendo montar um somzinho. Um corte de cabelo do PC, dois cortes de cabelo da Barbearia Estilos também. Já aumentou mais um brinde aqui, ó. Tem também sorteio de um vale-compra de R$100 da Fucal Modas, da Tânia, lá de Silvânia. Beleza? Fucal Modas tá dando um vale-compra de R$100 também. Acho que não esqueci de ninguém, não. Esqueci de alguém? Não, né? É tanta coisa na cabeça da gente. Beleza? Já já tem Jonathan e Rodrigo pra vocês. Beleza? Moda! Não tô jogando praga. Se tratando de amor, aqui se faz, aqui se paga. Vai preparando pra latada. Eu vivi, cê vai viver. Eu sofri, cê vai sofrer. Vê quanto custa amar alguém que não vale nada. Ai, só uma hora tem volta. Ela vem, não bate na porta. Tô aqui ansioso esperando sua vez chegar. Eu vivi, cê vai viver. Eu sofri, cê vai sofrer. Vai ver quanto custa amar alguém que não fale nada. Traição, uma hora tem volta. Ela vem, não bate na porta. Tô aqui assim, esperando uma vez chegar. Dobrado o valor. Oh, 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 oh. Quem tá aí o mesmo bebezinho não quer ser mal. Mas sei que no final vai sobre quem chorou. Oh, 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 oh. Quem tá aí o mesmo beijo que o mundo é mundo e cega. Vem na mesa moeda dobrado o valor. É isso aí, quem caiu? Levou! Beleza, é o seguinte. Vamos chamar aqui Jonathan Rodrigo para fazer participação especial com a gente aqui. Enquanto isso, a Brisa vai falar dos nossos apoiadores. Beleza? Rapidinho! Olá, gente, muito boa noite. Sextou com S de saudade, mas a gente está aqui juntinho para transmitir tudo isso de maravilhoso para vocês. Hoje é a live do Rafael Fernandes com duas participações especiais. E logo, logo eles estarão aqui para ficar junto com a gente. E você que está aí ligadinho vendo a nossa live, vai ter sorteio de vários brindes. Então, participa, aproveita. Tem um leitor do lado esquerdo da sua tela, QR Code. Vai lá, faz a doação, porque toda a renda que vai ser arrecadada durante essa live vai para o Hospital Auxiliadora lá de Três Lagoas. E para você que não sabe mexer em QR Code, eu vou ensinar agora. Só um minuto. Você vai pegar o seu celular, abrir na câmera
e vai mirar no QR Code. Logo vai aparecer um aviso e você vai ser redirecionado para o WhatsApp e você pode fazer a sua contribuição. Se o seu celular não tiver essa opção, é só ir no, na sua Play Store, enfim, e baixar um leitor de QR Code. Então é super fácil e, de quebra, além de você estar ajudando o próximo, você vai concorrer a um prêmio especial para quem está auxiliando essa causa. Vamos para os nossos apoiadores, enquanto os meninos estão se preparando aqui. Vou falar, dar uma passada geral e depois a gente vai um por um para agradecer a todo mundo que está presente e está ajudando aqui para tudo isso acontecer. Um agradecimento especial a Naturalis, Farmácia de Paula, ASV Comercial, Magazine Jandira, Autoescola Visão, Baldran Engenharia, Chácara Bela Vista, Materiais de Construção do Branco, Mini Mercado e Açougue Estrela de Ouro, Euroar e Eurotintas, Fucal Modas, Garagem Alto Som, Laísa Lacerda Estética Avançada, LG Água e Gás, Luna Modas, Mixtera, Ervas e Acessórios, Moda e Cia, Ortobon, Panificador e Confeitaria Padoca, Pneu Ilha Auto Centro, Color Tintas, Selvi Pesca, Sônia Bolos e Tortas de Sorvete, Barbearia Estilos do PC, Marmitaria, Hamburgueria, Tempero e Sabor, Terra Nossa, Agropecuária, Bar e Mercearia Avenida, Ótica Veja e Fercel Assistência de Celulares. É muito fácil participar dessa live e ajudar todos nós que estamos aqui. E você pode concorrer a vários prêmios, como o Rafael já falou anteriormente. Vai lá na página do Facebook deles, tá? Rafael Fernandes Cantor, e compartilha o link dessa live. Tem que ser diretamente da página do Facebook dele e vocês vão estar concorrendo a muita coisa boa. Vou falar os prêmios agora para vocês. Primeiro que tem 2 cortes de cabelo da barbearia Estilos do PC. Temos brindes da Ótica Veja. Temos um vale de R$100 da Fucal Modas. E também tem um prêmio aqui super bom para aqueles amantes de carro e amantes de som. É um sorteio de brinde da Garagem Alto Som, um par de alto-falantes 69 montado e instalado. Então, assim, não tem desculpa, não dá para perder. É muito fácil, é só ir lá e compartilhar o link, como eu já falei para vocês. E também não se esqueça de fazer a sua doação para o hospital lá de Três Lagoas. Certo? Vamos falar um pouco mais específico agora de uns patrocinadores, antes que a gente volte para a moda boa. E eu também estou aqui atenta a todos os comentários, então se você quiser mandar um beijo, um abraço, quiser pedir uma música, eu estou aqui atenta ao celular, tá certo? Então vamos lá. Primeiro agradecimento à Farmácia de Paula, que agora a farmácia virou hiper popular. Então, sim, você pode encontrar de tudo na farmácia e com os melhores preços. Eu tenho certeza que você vai amar. Também agradecemos a Magazine Jandira, que lá você vai encontrar roupas femininas, roupas masculinas, infantis e ainda artigos de papelaria. Então você encontra várias coisas num lugar só. É super 10. E é em seu vídeo, ok? Também vamos agradecer a Naturalis. Lá você vai encontrar óleos e essências naturais para você cuidar da sua saúde. Você que gosta de uma medicina mais natural, tenho certeza que lá você vai encontrar o que você procura. Agora eu vou ler um pouco dos comentários, depois a gente já volta a cantar. Eu não, né? Porque, gente, sem condições. Só um minuto. Vamos lá. O Anderson Freire tá aqui, mandou um salve pra família Tricolor, um salve. Nelson Mantovan, Vanderlei, Rubens Moreira, Jorge Leite Produções, Daniel Santos, Silvana Maciel, Lilian Uga, Francisco Carlos, Marina Santina, Nilza Franco, Ricardo Dano, Diva Maria, Jorge Leite Produções, que eu já falei, Glaucio Diogo, tá aqui, tá super movimentado, tô todo mundo elogiando, e daqui a pouco a gente vai pra mais música. Todo mundo mandando parabéns. E qualquer coisa, se vocês quiserem algum comentário específico ou alguma música, é só mandar que eu tô de olho em tudo. E não esqueçam de compartilhar a nossa live. Vamos para outro patrocínio,
Autoescola Visão. Pra você que acabou de fazer 18 anos de idade, eu sei que você fica com aquela coceirinha de tirar logo sua CNH. Ou pra você que precisa renovar, vai lá na Ótica Visão, que fica em Aparecida do Taboado, que eles vão te atender com o maior carinho e te ajudar no que você precisa. Também temos o Baldrã Engenharia. Pra você que quer construir, quer reformar e tá precisando de um auxílio, vai lá, que o nosso amigo Helder vai te atender e vai te ajudar. Chácara Bela Vista do nosso amigo Gilson. Eu tenho certeza que você às vezes quer aquele lugar para passar com a família, com os amigos, fazer um churrasco bom. É um ótimo lugar para você reunir a família e os amigos. E materiais de construção do Branco, lá você vai encontrar desde o básico até o acabamento para a sua construção. Tá certo? Podemos voltar? Podemos. Bora com música. Boa noite a todos. Boa noite, Facebook. Boa noite, YouTube. Estamos ao vivo aqui. Primeiramente, agradecer ao Rafael Fernandes por essa oportunidade. Obrigado, viu, Rafa? Fala, galera! Tamo junto! Jonathan Rodrigo pra vocês aí. Obrigado, Rafa, por essa oportunidade aí de dar pra Jonathan Rodrigo cantar pra vocês aí. O trem tá chique demais, viu? Parabéns. Vamos de moda. Solta a moda pra nós aí. Ela queima o arroz, quebra copo na pia, tropeça no sofá, machuca o dedinho, a culpa ainda é minha. Do quê? Ela ronca demais, mancha as minhas camisas, dá até medo de olhar quando ela tá naqueles dias. É isso que eu falo pros outros, mas você sabe que o esquema é outro. Só falo isso pra malandro não querer crescer o olho. Tá doido que eu vou fazer propaganda de você. Isso não é medo de perder amor, é pavor, é pavor. Tá doido que eu vou fazer propaganda de você. Isso não é medo de perder amor. Rafael Fernandes, tamo junto. Senhor, quebra copo na pia, tropeça no sofá, machuca o dedinho, a culpa ainda é minha. Ela ronca demais, mancha as minhas camisas, dá até medo de olhar quando ela tá naqueles dias. É isso que eu falo pros outros, mas você sabe que o esquema é outro. Só faço isso pra malandro não querer crescer o olho. Tá doido que eu vou fazer propaganda de você. Isso não é medo de perder amor, é pavor, é pavor. Tá doido que eu vou fazer propaganda de você. Isso não é medo de perder amor, é pavor, é minha, cuido mesmo, pronto e acabou. Cuido mesmo, Rodrigo. Cliver, um abraço, meu cunhado, tamo junto. Essa música aí eu vou mandar pra nossa irmã Lud, né, Rodrigo? Ela queima o arroz. E pra mim, pra minha namorada, viu? Ellen, um beijo. Você tá doido que eu vou fazer propaganda de você? Nunca na vida. Queima o arroz, quebra o copo na pia. Vamos fazer aquela largada as traças? Vamos puxar isso aí pro pessoal. Zé Neto Cristiano. Sayuri! Segura, Cristian! Melhor sanfoneiro do Mato Grosso do Sul, viu? Meu orgulho caiu quando subiu o álcool. Aí deu ruim pra mim e pra
piorar. Tá tocando modão de arrastar o chifre no asfalto. Tô tentando te esquecer, mas meu coração não entende. De novo eu fechando esse bar, afogando a saudade num querosene. E assim, vou beijando esse copo, abraçando as garrafas. Solidão é companheira, nem se risca a faca. Enquanto cê não volta, eu tô largado às traças. Maldito sentimento que nunca se acaba. Vou beijando esse copo, abraçando as garrafas. Solidão é companheira, nem se risca a faca. Enquanto cê não volta, eu tô largado às traças. Maldito sentimento que nunca se acaba. De você bebida não amenizar. Tô tentando apagar fogo com gasolina. Segura, safadão! Segura, tio Pinga, tio Júnior. Tamo junto. Zezinho, um abraço, viu? Meu pai, minha mãe, meu. Meu orgulho caiu quando subiu o álcool. Aí deu ruim pra mim. E pra piorar, tá tocando um modão de assar o chifre no asfalto. Tô tentando te esquecer, mas meu coração não entende. De novo eu fechando esse bar, afogando a saudade no querosene. Assim, vou beijando esse copo, abraçando as garrafas. Solidão é companheira, nem se risca a faca. Enquanto cê não volta, eu tô largado às traças. Maldito sentimento que nunca se acaba. Vou beijando esse copo, abraçando as garrafas. Solidão é companheira, nem se risca a faca. Enquanto cê não volta, eu tô largado às traças. Maldito sentimento que nunca se acaba. Falta de você, bebida não ameniza. Tanto com gasolina. Segura, Cristian. Isso é ao vivo, menino. Show demais. Ai, gente, Rafa, mais uma vez, obrigado por convidar de ontem o Rodrigo pra sua live. Muito bonita. Muito bonita demais mesmo. Tá lindo demais isso aqui, cara. Parabéns, rapaz. Seu Víria, Ilha Solteira, toda a região aí que curte Rafael Fernandes, curte Jonathan Rodrigo também. Tá bonito demais isso aqui, velho. Solta aquele modão. Um abraço aí pra todos que estão em casa também, né, Rodrigo, assistindo. Um abraço e vamos soltar um modão aqui. Foi de última hora, mas vai sair. Vai ou não vai? É assim, ó! Ricardinho, Chico Rei, Paraná! Como é que é, Rodrigo? Já é tarde, é quase madrugada e eu não dormi. Com você no pensamento a insistir, que eu não durma sem falar contigo. Te dizer que eu te amo. Nos momentos tão felizes que passamos, se morrer, irá morrer junto comigo. Assim, ó. E ao dormir, sozinha estiver em seus lençóis, abrace o travesseiro e pense em nós. Na impressão irá sentir o meu calor. Agora já te ouvi, posso sonhar, sentir as suas mãos a me afagar, vivendo a paz desse amor. Segura, Cris! Ó, melhor sanfoneiro do Mato Grosso do Sul, hein? A boca chega e secou, parceiro. É uma honra, viu? Como pode?
Como pode dois seres como nós viver assim? Tô louco por você, você por mim. E agora tão distante, sem amor. Segura, Giga! Vai dormir e sonhe com nós dois num paraíso, de mãos dadas caminhando pro infinito e pra sempre desfrutando desse amor. Assim, assim, assim! E ao dormir, sozinha estiver em seus lençóis, abrace o travesseiro e pense em nós. Na impressão irá sentir o meu calor. Já tá aí, filme! E vai, agora já te ouvi, posso sonhar, sentir as suas mãos a me afagar, vivendo a paz desse amor. Muito obrigado, gente. Mais um modão? Deixa um modão pra esse pessoal lindo lá em casa, tá assistindo. Abraço, Ludivânia. Maria Vila de Mais Lando. Um modão nesse trem. José Antônio, abraço também, viu? Solta! Isso aqui não foi ensaiado não, viu? Tá ocupado aí, parceiro? Do que é feito aqueles beijos que eu te dei, daquele amor cheio de ilusão que foi a ação do nosso querer. Pra onde foram tantas promessas que me fizeste, não se importando que o nosso amor viesse a morrer. Talvez com outro esteja se vendo bem mais feliz, dizendo ainda que nunca houve amor entre nós, pois tu sonhavas com a riqueza que eu nunca tive. Seja que vivas melhor. Quem sabe em casa vai cantar, hein? Vá com Deus. Sejas feliz com o seu amado. Eis aqui um peito magoado que muito sofre por te amar. Eu só desejo que a boa sorte siga seus passos. Mas se tiveres algum fracasso, creias que ainda te posso ajudar. Isso é Jonathan Rodrigo, rapaz. Ao vivo! Rafael Fernandes. Tamo junto. Vai com Deus. Seja feliz com os amado. Eis aqui um peito magoado que muito sofre por te amar. Eu só desejo que a boa sorte siga seus passos. Mas se tiveres algum fracasso, creias que ainda te posso ajudar. Demais. É nóis. Obrigado, Rafael Fernandes. Gente, todo mundo aí que tá assistindo o Rafael Fernandes, não sai não. Rafael Fernandes é top. Jonathan e Rodrigo agradece demais, né, Jonathan? Rapaz, demais mesmo. Por essa confiança no nosso trabalho, viu, Rafael? Muito obrigado. Confiar na essa gente. Essa é a hora da galera que conhece o Rafael Fernandes tá com um baldinho desse aqui, ó, lotado de cerveja e gelo. Tomando um e escutando o Rafael Fernandes, é não? Mandar um beijo também pra uma pessoa especial, Rodrigo, né, Clara? Beijo, viu?
Opa, Chuan. Ó, já cantamos essa música aí, viu? Eita, piga. Gente, beijo a todos, obrigado. Rafael Fernandes, de coração, Deus abençoe. Tamo junto. Obrigado, gente. E vamos pros patrocinadores. É nóis, tchau! Voltei, gente. É muito bom ter vocês aqui com a gente assistindo essa live maravilhosa. E vamos aos nossos apoiadores dessa noite. Mercado Estrela de Ouro, lá você vai encontrar um açougue maravilhoso com várias opções e promoções de carnes, que dá pra você fazer aquele churrasco top. Euroar e Eurotintas, lá você tem de tudo. É, instalação de ar-condicionado, higienização, manutenção e tem tudo também de tinta. Fuca Modas, que também tá patrocinando o look do Rafael. Por isso que ele tá nesse estilo, gente. É tudo lá da Fucal, que fica lá em Selvíria. Lá você encontra roupas femininas, masculinas, pra você andar na moda e representar, assim, com estilo. E um abraço pra Tânia. Garagem Alto Som do Rafa, que tá patrocinando aqui, né? Apoiando nossa live e vai ter prêmios pra vocês. Vai ser um par de alto-falantes 69 montado e instalado. E já a gente vai fazer todos esses sorteios. E pra você que não sabe, chegou agora de paraquedas, não sabe como participar e concorrer a todos esses prêmios maravilhosos, é só ir lá na página do Facebook. Tá escrito Rafael Fernandes Cantor e você tem que compartilhar a live, ok? Não vale compartilhar de amigo, não. Tem que ser da própria página do Rafael, tá certo? E fica aqui com a gente. Também tem um QR Code do lado esquerdo da sua tela. Aponta a câmera aí no QR Code e você vai ser direcionado para um link do WhatsApp para você fazer a sua doação, que vai todas... Tudo que a gente arrecadar durante essa live vai para o Hospital Auxiliador em Três Lagoas. Então, vamos lá fazer a nossa parte durante a nossa live. Também, olha, a cada minuto que passa, tem um prêmio novo para vocês. E agora eu acabei de receber que vai ter uma massagem de escolha da cliente. Pode ser massagem modeladora ou uma massagem de drenagem linfática. Lá da Laysa Lacerda, que fica em Selvíria. Estética facial, estética corporal, depilação. Lá você vai dar um trato naquela sua beleza, se sentir renovada e mais linda do que você já é. Tenho certeza. LG Água e Gás, do nosso amigo Hamilton. Você tá aí na sua casa, só pedir que chega rapidinho, não tem nem tempo de piscar, que é só ligar e chega a sua água, o seu gás. É só ligar lá pro nosso amigo Hamilton. Luna Modas, também em Selvíria, lá você encontra moda feminina, masculina, infantil e lindas lingeries. Lá tá sempre pronta para atender você e sua família. Aproveitando também para fazer o meu merchan, né, já que eu estou aqui com vocês, e falar que toda essa correntaria e todas essas semijoias que eu estou usando é lá da Cozelle. Então você pode encontrar o contato da Janaína no seu Instagram. É só colocar Cozelle Semijoias, que lá você vai encontrar várias opções de colares, anéis, para você andar assim... chique, não importa a ocasião. E também o look que eu tô usando é lá da Bambu Luar. Lá você encontra bijuterias, você encontra até artigos de decoração e tem essas roupas maravilhosas para você também andar no estilo por aí, né? Vou ler um pouco aqui de quem tá nos assistindo e daqui a pouco a gente volta com mais música e depois eu apareço aqui de novo. Gisele Maguetas tá aqui presente, Tainá Morim, minha linda, minha amiga, tá aqui prestigiando a gente, Eliane Santos, Lê Guedes, Paulo César, Robson Nóbrega, assim que se nasce o artista, parabéns, Rafael, Rafael Fernandes, além de boa música, humildade e simplicidade com os amigos da música. Quem mandou esse recado foi o Nelson Nóbrega. Um beijo, um abraço, Nelson. Obrigada por estar assistindo a gente aqui nessa noite tão especial. E daqui a pouco também tem participação do Ronaldo San Márcio para brilhantar ainda mais essa live do Rafael aqui com vocês. Vitor Lopes, Eide Oliveira, Fernanda Leão, Magda Cristina, Lavínia Paula... Tá todo mundo aqui ligadinho.
manda o link pros amigos, fala pra eles que eles estão perdendo a maior live e também pra concorrer os vários prêmios que a gente tem por aqui. Tem vale compra, tem massagem modeladora, tem caixa de som, tem de tudo e mais um pouco nessa live. E aí, podemos voltar? Tudo pronto? Então vamos lá pra mais música. Bom demais, gente! Aproveitar o gancho aqui, mandar um abraço pra toda a galera que tá assistindo, quer ver? Deixa eu entrar aqui, mandar um abraço pra galera que mandou mensagem aqui. Manda mensagem pro Rubão, Rubão. Tá aí, Balduíno do Carvalho, Balduíno. Ô, Balduíno, velho, seu patrão, é seu patrão, nosso patrão, patrão de todo mundo. Mandar um abraço aqui pro Dudu, Marisa, Thalita. E o Precioso também, obrigado. É, manda abraço aqui também pro pessoal da Radiologia lá da EMS. Obrigado por estar assistindo a gente aí. Manda abraço pra Júlia e Carla, Dona Maria, Silvana, tá todo mundo assistindo lá na casa, Caio também. O João e o Pé de Feijão. Beleza? Vamos cantar os modão também aqui? Manda abraço pra Negona. Lid, valeu Lid, obrigado. Luiz Mineiro. Ah, é, no, cortou, capô? Capô, Luiz Mineiro. Ei, Luiz Mineiro, viu? Bora lá então? Simbora sim! Segura essas mãos lá! Pede na carta que eu desapareça. Eu nunca mais te procuro, pra sempre te esqueça. Posso fazer sua vontade, atender seu pedido, mas te esquecer é bobagem, é tempo perdido. Mas que fazer essa dor que me vai? O ato, esse amor não me mata, o ciúme. Você volta pra tu. O dia inteiro te odeio, te busco e te caço, mas em meu sonho de noite te beijo e te abraço. Sonhos são meus, ninguém roube nem tira. Meia sonhar na verdade, que amar na mentira. Ainda ontem chorei de saudade, relendo a carta, sentindo perfume. Mas essa dor que me vale, mato esse amor, me mata o ciúme. Noite de amor,
procurei remédio na vida noturna. Uma flor da noite em uma boate aqui na zona sul. A dor do amor é como o tambor e a gente jura. Vem curar a dor desse mal de amor na boate azul. E quando a noite vai se agonizando, e os integrantes da vida noturna se foram dormir, e a dama da noite que estava comigo também foi embora. Fecharam-se as portas, sozinho de novo tive que sair. Tão vagamente me lembro que sou em uma boate aqui na zona sul. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer qual era o nome daquela mulher, a flor da noite na boate azul. Paixão pra mais de metro, rapaz. Olha, voltar para os mandão. E é o seguinte, mandar um abraço aqui a todo o pessoal que está assistindo em suas casas aí. É importante nesse momento a gente ficar em casa se prevenindo contra o corona. Beleza? Bora pegar? Simbora! Era só você ter pedido desculpas. E você já saiu pra rua e beijou uma ou duas bocas. Que pode tá fazendo o mesmo com raiva de alguém do mesmo jeito, que tá procurando se acalmar em um beijo alheio. Hoje eu acordei com a cabeça no lugar. Ah, mas é que eu descobri que você tava lá me obrigando a terminar. A briga foi feia, bebi dedo na cara, bebi mala pegada, bebi tudo que tem na discussão. Mas eu não tava terminando, não. Você confundiu. Você tava lá me obrigando a terminar. Mandar um abraço aqui pro nosso amigo Jefferson, não poderia deixar de agradecer ele.
por esse espaço maravilhoso, Espaço Aluri em Ilha Solteira, pro pessoal que tá precisando aí. Depois de passar a pandemia, né, gente? Pelo amor de Deus, não vamos reunir agora, que tá tudo proibido, né? Pelo amor de Deus. Depois de passar a pandemia, se vocês quiserem um espaço bonito, aqui é maravilhoso aqui, rapaz, de muito bom gosto. Manda um abraço pro Jefferson, nosso grande amigo, top, de parabéns. E manda um abraço pro seu Nelson também, o seu Nelson tá assistindo, ele veio aqui, atendeu a gente com o maior carinho. Obrigado, seu Nelson, a esposa dele, agora eu não lembro o nome dela, você lembra o nome? Lu? Lúcia, né? É Lúcia, dona Lúcia. Obrigado, viu? Olha a demora! Já tem Ronaldo sem Márcio. Simbora! Diz que aguentava menina, o mundo assim das pernas bambiou. Ainda não lembrou. Vou refrescar sua memória. Tô a cada um a sol, derrubou a cachaça na marinha, se queimou a lacada. Tentou até ligar pra ele, não descer, já tava tudo rodando, rodando. Pedindo da rodada, na amiga, sentada na mesa, subindo na mesa, mirando pra da família. Sentada na mesa, todo tom, força, poder. Tentou agarrar o garçom, derrubou a cachaça, a maninha se deu a latada. Tentou até ligar pro ex, pra sua sorte não deixei, já tava tudo rodando, rodando. Pedindo pra notada, amiga, senta na mebaça, subindo na mesa, mirando na garrafa, amiga, senta na mebaça, tonto, tom, faça, tom, vergonha, amiga, senta na mebaça. Você tava bebaça, subindo na mesa, virando garrafa. Todo tava só pra ganhar. Amiga, você tava bebaça, subindo na mesa, virando garrafa. Amiga, você tava bebaça, tomou tequila, tomou cerveja. Todo tava só pra vergonha na cara. Bom demais! Mandar um abraço aqui pro meu amigo Alexandre Cagliari. Obrigado, meu amigo Alexandre. Mandar um abraço aqui pro Fernando também. Pro Edgar, nossos grandes amigos, parceirada. Gente fina demais. Mandar um abraço aqui pro Luciano também. Pra Mayara. Toda a galera que tá assistindo aí. Pra Fatinha. Fatinha diz que é fã número um do Rafael Fernandes, né? Fatinha é fã, viu? Obrigado, Fatinha. Toda a família assistindo aí. Obrigado, obrigado, obrigado. Mandar um abraço também pro pessoal da terra do nosso sanfoneiro, o pessoal da Três Lagoas, né? Nosso sanfoneiro e nosso baixista. Eles são irmãos, não sabia? Filma eles, são parecidos? Hã? Igualzinho, não é? Igualzinho, a cara e a latinha de um do outro, viu? É, menino. Um tem cabelo, outro não, isso é verdade. Um tem cabelo, outro não. Manda um abraço aqui pra Cássia que tá presente aí. Obrigado, Cássia, pela presença, viu? Obrigado pela força. Chique! Pau na máquina! Simbora, vai ligar. Quem cai uma vez, vai cair três.
Só que eu tô caindo pela décima vez. E quando eu decido que vou te esquecer, cê fala que me ama só pra me prender. Se você sente esse amor, dancinho do embaixador com a camisa. Segura, segura. Da Fernandes Live Show. Se você sente sabor, você sabe. Pegada bruta é essa, menino? Não teve nada de ensaio aqui não, gente. Nós chegamos aqui e falamos, vamos tocar essas músicas aqui. Escolhemos na hora aqui, mais ou menos. Vamos tocar essas aqui que vai dar boa, vai dar boa. Top de linha. Fazer o que agora? O que, que tem pra fazer aí? Ah, é? Eu gosto daquele TikTok lá, como é que a menininha fala? Vou pegar um tijolo, tacar na sua cara, pra você ver o tanto que a saudade dói. Ah, moleque, bora! Eu te conheci depois que a gente largou. Sei lá onde é que arrumou todo esse ódio de mim. Agora eu tô aqui no bar de Cruzela, abrindo cerveja com dente, tentando te passar pra frente. Quem dera, porque você não me bloqueou, eu parar de chorar em cima da tela. Eu vou trocar meu celular no Nokia tijolão e só mandar mensagens e faz ligação. Se eu ver mais um vídeo seu sem eu sendo feliz, certeza que a minha vida vai tá por um triz. Me mata não, essa internet virou arma na sua mão. Eu vou trocar meu celular no Nokia tijolão, que só manda mensagens e faz ligação. Se eu ver mais um vídeo seu sendo feliz, certeza que a minha vida vai dar por um fris. Me mata não, essa internet virou arma na sua mão. Arrasta!
de cutela, abrindo cerveja com mente, tentando de passar pra frente, quem dera. Porque você não me bloqueou pra parar de chorar em cima da tela. Eu não trocava celular no Nokia de João, que só manda mensagens e faz ligação. Se eu ver mais um vídeo seu sem eu sendo feliz, certeza que a minha vida vai dar por um triz. Me mata não, essa internet virou arma na sua mão. Eu vou trocar meu celular no Nokia de João, que só manda mensagens e faz ligação. Se eu ver mais um vídeo seu sem eu sendo feliz, certeza que a minha vida vai dar por um triz. Me mata não, essa internet virou arma na sua mão. Me mata não, essa internet virou arma na sua mão. Show! Mandar um abraço também aqui pro nosso amigo Hércules, o famoso Gago. Jogou muita bola já o Gago, velho, viu? Jogou muita bola já. Mandar um abraço também pro pessoal lá da Quipão, rapaz. Não tá nas logos aí, mas eles também contribuíram aqui com a gente, apoiaram a gente. Abraço pro Luquinha, pro Binha. Quipão, em Ilha Solteira, atendendo em delivery pra vocês, tá? Só ligar lá, falar com o pessoal, tem lanche, tem calzone, pizza, o que você quiser, eles estão atendendo vocês na Quipão Panificadora e Pizzaria também. Essa aí mesmo, esqueci. Bora lá! Vou matar a saudade essa aqui, viu? Essa é nossa, boa, viu? Raça as cadeiras aí, as mesas. Vamos dançar com nós agora. Simão! E raça, puxa pé! Quase que acabo com a minha vida. Você me põe no meio sem saída. Por que fez isso comigo? Lembrei que somente a você tudo que podia eu tentei fazer, mas não adiantou. Você não sabe o que é amar, você não sabe o que é amor. Acha que é somente ficar se rolar, oh, oh. De quem não merece sofrer, não vai faltar na solidão de mão em mão, assim como você. Pode chorar, eu não volto pra você. Pode chorar, você não vai me convencer. Pode chorar, você se lembra quando eu chorei por você. Na sambadinha, vai. Pode chorar, mas eu não volto pra você. Pode chorar, você não vai me convencer. Pode chorar, você se lembra quando eu chorei por você. Fernandes. Essa também é das antigas, hein? Pega, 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 rasga, vem! Não era pra você se apaixonar, era só pra gente ficar. Eu te avisei, meu bem, eu te avisei. Você sabia que eu era assim, paixão de uma noite que logo tem fim. Eu te falei, meu bem, eu te falei. Mas é tão baixo assim, você me ter nas mãos. Como você que é acostumada a brincar com outro coração. Não venha me perguntar qual a melhor saída. Pede socorro, reza meu amor de salvar. Chora, me liga, implora pelo meu amor. Pede por favor, quem sabe um dia eu volto a te procurar. Chora,
fora meu peito de novo. Me pede socorro, essa minha mão te salvar. Chove a minha embora, pede meu amor. Pede por favor, quem sabe um dia eu volto a te procurar. Bom demais! Vamos para mais apoio aqui para vocês. Já já, logo após, tem Ronaldo, Sam e Márcio. Beleza? É sexta-feira de novo e vocês estão aqui com a gente nessa live maravilhosa do Rafael Fernandes. Vamos para os nossos apoiadores nesse momento. Mixtera, lá você vai encontrar ervas, acessórios, tem tudo que você precisa para aquele tereré de fim de tarde, que eu sei que todo mundo gosta. Então lá você vai encontrar bomba, copos, garrafas térmicas, gelo. Também temos aqui a Ótica Veja, que daqui a pouco a gente vai fazer. O primeiro sorteio vai ser da Ótica Veja, estou até com o óculos aqui, vou mostrar para vocês. Então depois que o nosso amigo Rafael Fernandes voltar a cantar, após o intervalo, nós vamos sortear esse óculos. E tem muito mais para vocês. Só um minutinho, vou mostrar para vocês aqui. Olha esse óculos. Temos mais 3 modelos que serão sorteados durante a nossa live. Então, você que ainda não caiu de paraquedas, como eu já disse anteriormente, e não sabe como participar, ganhar os prêmios, é só ir no Facebook, lá na página do Rafael Fernandes Cantor, e compartilhar essa live, ok? Então compartilha com os amigos, fala para todo mundo lá compartilhar também e concorrer aos prêmios. É em especial também querer reforçar que vocês estão encontrando aqui do lado esquerdo da tela de vocês um QR Code. E para ler o QR Code é super fácil. Pega, abre na câmera do seu celular e aponta pro lado esquerdo do QR Code, pro lado direito. Agora mudaram? Não mudaram. Não sei. Não tô entendendo. O QR Code está por aqui, em algum lugar. Está aqui. Aqui, aqui, aqui. O QR Code está aqui. Então você aponta o seu celular para cá e você vai ajudar a campanha. Mas, gente, que converseiro aqui atrás, eu não tô entendendo mais nada. Direito. É que eu tô vendo aqui a televisão e tá no meu canto esquerdo, gente. Mas vocês sabem o que é QR Code. É só apontar o celular pra lá que vocês vão poder ajudar o Hospital Auxiliadora lá de Três Lagoas, que é referência do combate à Covid. E é muito fácil pra participar. Eles estão precisando de doações aqui, de macarrão. Então, é muito fácil, você pode ajudar daí da sua casa. Tem até o telefone de contato aqui, vou até passar. Se você quiser, não conseguir contribuir agora, mas conseguir contribuir depois, vou passar aqui para vocês. É o DDD 67-98162-0989. 67-98162-0989. Vamos se juntar para essa causa, né, gente? Então, vamos lá. Relembrar os nossos patrocinadores aqui. E também não se esqueça que daqui a pouco vai ter o sorteio. Tem várias coisas aqui que você não pode perder. Tem cesta, tem óculos, tem vale-compra, tem corte de cabelo, tem massagem. Então, só dá uma lidinha aqui novamente para vocês se inteirarem dos nossos apoiadores. A Naturalis, lá você encontra óleos, essências para cuidar da sua saúde. Farmácia de Paula, que agora é hiper popular, então você vai encontrar de tudo que você precisa lá, com aquele precinho acessível. Tem a Magazine Jandira, de roupas, uma loja de roupas femininas, masculinas. Então vai lá você e sua família para adquirir o seu look. Autoescola Visão também, para você que quer renovar seu CNH, ou para você que acabou de completar a maioridade e quer tirar seu CNH. Fica lá em Aparecida do Taboado e entre em contato com a equipe para você garantir a sua. Chácara Bela Vista, para você passar os melhores momentos com a família e com os amigos. Materiais de construção do Branco, lá você encontra do básico até o acabamento para a sua construção. Mini Mercado e Açougue Estrela de Ouro, lá tem as melhores carnes, as melhores promoções para vocês. Temos aqui também a Selva e Pesca, do nosso amigo Dudu. Você encontra tudo para sua pesca, artigos de caça, produtos para piscina, camping, iscas vivas. Ou seja, está tudo preparado, é só você ir lá e fazer aquela compra para você
sai de lá pescando já, gente. Ótimo. Também tem a Barbearia Estilos do PC, que tá sorteando 2 cortes de cabelo. Então fica atento aí, porque você pode ser o ganhador. Marmitaria, hamburgueria, tempero e sabor. Fiquei sabendo que lá tem o melhor hambúrguer de costela artesanal. Já tô louca pra experimentar. E além disso, também você pode encontrar o melhor lanche da cidade lá em Selvíria, tá certo? E um beijo pro Eliseu, pro Alan e toda a família lá da Marmitaria, hamburgueria, tempero e sabor. Terra Nossa Agropecuária, do nosso amigo Fabinho, parceiro aqui da nossa live, onde você encontra tudo para sua fazenda, do seu sítio, sua chácara. Lá tem ração e também eles são representantes da Guabi. Bar e Mercearia Avenida do Tanhão, lá em Selvíria. Agora eles têm um novo espaço, então corre lá para conferir, né? Vai todo equipado com a sua máscara, seu álcool em gel. E depois, quando tudo isso passar, leva a família e os amigos para lá beber uma. Fercel Assistência de Celulares é um lugar que você encontra acessórios para o seu celular lá em Selvíria. Então vale a pena conferir, comprar uma capinha, consertar o seu celular. Então lá você vai encontrar toda a assistência, ok? Não se esqueçam de contribuir no QR Code para o Hospital de Três Lagoas, que é referência no combate à Covid-19, tá certo? Podemos voltar? Ainda não. Então vamos ler o comentário agora, então, galera. Eu tô aqui de olho em tudo que vocês estão mandando. Fernanda Queiroz está aqui, Gisele Maguetas, Thiago Nogueira, show de bola. Robson Nóbrega, Edmeire Alves, Thiago Fernandes, Lidiane Alexandre, Valdenira Souza, Luana Queiroz, Emanuel Piato, abraço para os meninos. Pode deixar. O Paulo Buzo mudou aqui. Pra estudar sua migué, agora pra cantar um leão, né, Rafa? Tainá, Emanuel, Eliane, Leguedes, Paulo César, tá todo mundo aqui de olho. Vai, dá pra você assistir pelo Face, dá pra assistir pelo YouTube. E aqui também mostramos. E quem conclui... contribui com o nosso QR Code aqui, que vai ser para o Hospital Auxiliadora de Três Lagoas. Vai concorrer essa cesta maravilhosa que até eu quero na minha casa. Olha isso, recheadíssima. Então não perde tempo, ajuda aqui a nossa causa, né, que é a Covid-19, que é de todo mundo. E manda para os amigos também, para eles concorrerem a esse prêmio maravilhoso e ainda de quebra ajudar o próximo, tá certo? Então tem outros prêmios que logo mais eu vou sortear para vocês, então fiquem ligadinhos aí, tá certo? Podemos voltar agora? Manda bala, nossa, tá difícil, eu tô errando as palavras. Manda bala agora, Ronaldo Sem Márcio. Beleza, Rafael? Obrigado, Rafael, pelo convite aí. Obrigado mesmo. Já agradecendo todo o pessoal de Ilha Solteira, o pessoal de Selvíria, né, Ronaldo San? Pessoal que tem apoiado aí todas as lives, tanto o Ronaldo San e Márcio, como de toda a galera que está fazendo as lives em toda essa região aí. Você que está acompanhando pelo Facebook aí do Rafael Fernandes, ou acompanhando então pelo YouTube, por favor, dá uma forcinha pra gente. Uma forcinha também lá para o Hospital Auxiliadora de Três Lagoas. Você compartilhando aí, você está fazendo um ato de solidariedade e ajudando então aí a outras pessoas ajudarem o hospital. Então compartilha aí nas suas redes sociais, né, Márcio? Com certeza. E a gente fez um projeto só de moda dos anos 90. Vamos fazer uma popurri onde tem algumas delas, mais ou menos assim, ó. Simbora! E é bem apaixonado! Aô! Pessoal que tá apaixonado hoje aí. Vai ouvir só moda apaixonada aqui com o Ronaldo Sam e Márcio. Te amo, mas não quero nem te ouvir e nem te olhar. Por isso, Deus me livre, tenho medo de voltar. Me fez sofrer demais,
Mas o que, Ronaldo Santos? Mas te olhando eu fico bobo, por isso Deus me livre de encarar você de novo. Te amo, mas vivo a fugir desse amor. Não dá pra ficar cara a cara. Eu quero esquecer, mas se vejo você, coração dispara. Por isso eu nem quero te ouvir, nem te olhar. Melhor continuar como estamos. Não posso voltar, Deus me livre te amar. Mas eu te amo. Ô, Nilzinho, você viu aqui? Quase que eu caí, foi pra cima da piscina aqui agora. Mais uma moda apaixonada aí dos anos 90 que a gente gravou, tá nesse projeto nosso, né, Marcos? Vai aí, ó. Muita modona, né? Tem uma lista de pessoal que pediu aí pra gente mandar um abraço, que tá ouvindo aí e assistindo Rafael Fernandes aí com a participação do Ronaldo Sam e Márcio. Então essa moda aqui vai pro nosso amigo Pinga, nosso empresário, né, não, Márcio? Como nós é muito moderno, né, Ronaldo Sam? Nós não consegue olhar direto no celular ali, então nós tivemos que fazer uma listinha aqui, né? Pequena, né? Aí, ó. Faz esse agradecimento que é só você que entende sua letra, Ronaldo. Manda um abraço aí, manda essa moda lá pro nosso amigo Vanderlei do Morada do Sol. Vanderlei que já até tirou uma foto e mandou no celular nosso aqui, assistido com toda a família, com a Juliana, com os genros e as filhas. Valeu, Vanderlei. Manda também pro nosso amigo Carlão, Marcos. Carlão e a Claudete, o Gaúcho. Não perde uma, hein? Sempre dá. Valeu, obrigado, meninos. Também a Lúcia. A Lúcia lá do bairro do IP, o Plineu e todas as filhas dela também assistindo. Daqui a pouco vai pra nossa família, né? Tem que falar, tem que falar. Já pensou? Fala todo mundo e esquece a família, né, Rafa? Aí o negócio aí complica aí. Então vai essa moda aqui, ó. Eu sei. Talvez eu tenha sufocado teu sentimento. Não consegui sintonizar seu pensamento. Fazer o que você queria arrancar de mim, me deixando assim. Não sei. Será que eu me enganei o tempo todo com o teu olhar? Apesar de tudo que eu vivi, eu me deixei levar. Você ama que te faça o que fez comigo e vai chorar cada lágrima que um dia eu derramei por te querer, por te amar, e vai sentir a toda diferença desse alguém que só te ama. Quem te ama. Mais uma moda apaixonada aí dos anos 90. Essa aí vai pra nossa família, né, Márcio? Vai pra Maria Lúcia, minha esposa que tá assistindo, a Creuza, minha cunhada. Também a Gisele, né? A Gisele que já mandou. A Gisele, ela manda recadinho um atrás da outra pra Brícia, né? A Gisele Maguetes. Pro meus filhos, Jonathan e pro Johnny. Pra minha sogra, pra minha mãe, né, Ronaldo? Nossa mãe, né? Que tá lá com certeza assistindo nós também. Para nossas primas também, a Brícia Jalil ali, ó. A Edmeire, lá em Cachoeira Dourada, Goiás. Para nossa tia de Tumbiara, a tia Hilda e toda a família, todos assistindo aí, né? Todas elas, nossos primos. Muito obrigado, pessoal lá de Goiás. Pessoal também do Nordeste, são os primos nossos, nossas tias. Muito obrigado aí. Todas as lives estão acompanhando o Ronaldo Sem Março. Obrigado. Hoje eu vim te procurar. Oh, a saudade era demais. Vim falar do meu amor. Timidei, deixei pra trás. Quero te dizer que eu sofro muito sem você. Coração.
coração tá em pedaços, com vontade de te ver. Por que saiu assim da minha vida? Sozinho sem você não tem saída. Por que você não quer saber do meu amor? Por quê? Diga se te deixei faltar amor, se o meu beijo é sem sabor, se não fui homem pra você. Diga que tudo não passou de um sonho, que o amor que te proponho é pouco pra te convencer. Também vai pra Eliana e o Gilson que tá curtindo. A Magda lá do Clube 6, a Magda e o Marcinho lá do Clube 6. O Robson de Nóbrega. O nosso, meu filho, Eric Ronan. Nosso primo Jairo. Oi. Pessoal, sempre curtindo aí as lives. O João tá mandando um recado ali, a gente... Tem um ali que ele parece aquele homem que fica do lado assim pra mudo, né? Fica assim, ó. A gente não entende essa língua. O que que é? Fala aí, João. O outro é linguagem de sinais. Nós não entende linguagem de sinais. É. É. É isso aí. Então vai pra vocês assim, ó. Jesus também gravou. Chega em casa já é de manhã. Depois de uma noite de amor. Do pensamento não sai. Se eu pudesse voltar atrás pra sentir o teu calor, pra te abraçar, pra te beijar, pra saciar essa louca paixão. Te quero pra mim. Viajar no seu prazer, no seu mar azul, então acender ainda mais esse tesão. Eu nem quero dormir, eu te quero pra mim. Agradecer ao Rafael Fernandes, obrigado Rafael pelo convite. Essa banda maravilhosa aí, nosso amigo Cris. Alô, Cris, Sanfoneira Arrojado. Nosso amigo PC, ô PC, sempre acompanha nossas lives também, batera aí. E nosso amigo que apareceu, né, Tony Dias. Rapaz, você tá sumido, hein? Você deu um sumidão, hein? O cara só quer tocar pros famosos agora, Ronaldo Santos. É, não? Valeu aí. Manda um abraço pro Cezinha. Ô, Cezinha. Meu amigo Cezinha que falou que a próxima live vai ser lá na casa dele. Viu, Cezinha? Próxima vai ser na sua casa, então. Vamos marcar o dia. E de preferência quando acabar essa pandemia pra nós fazer de portão aberto. Beleza, Cezinha? Beleza. Pediu pra parar, mais ou menos assim, ó. Então, obrigado aí a cada um de vocês. E a gente vai deixar a saideira nossa aqui. Enquanto o Rafael volta pra cá. A gente gravou um DVD com várias modas aí dos anos 80 e 90. Aqui mesmo nesse rancho alúrico do nosso amigo Jefferson, né, Márcio? Vocês vão ver e conferir agora uma das músicas que já tá pronta. Que foi aqui na parte de dentro desse rancho aqui. Esse rancho é o Alure aqui em Ilha Solteira, né, Márcio? Com certeza. Nosso amigo Jefferson, lá de Maringá, ele que fez esse rancho e com certeza esse rancho aqui está servindo de inspiração para muita gente vir fazer. É, acho que é a terceira ou quarta live aqui já no rancho aqui. Beleza, gente? Então, enquanto o Rafael Fernandes volta aí, confere aí um pouquinho do DVD do Ronaldo Sam e Márcio. Liguei para dizer que te amo. Solta aí, JR Filmes. Já é tarde, é quase madrugada, eu não dormi. Com você no pensamento a insistir, que eu não durma sem falar contigo. Só liguei pra te dizer que eu te amo. E os momentos que felizes nós passamos, se morrer, irá morrer junto comigo.
irá sentir o meu calor. Vai, agora já te ouvi, posso sonhar, sentir as suas mãos a me apagar, vivendo a paz desse amor. Como pode dois seres como nós viver assim? Eu louco por você, você por mim. Agora tão distante, sem amor. Vá dormir e sonhe com nós dois no paraíso, de mãos dadas caminhando no infinito, e pra sempre desfrutando desse amor. E ao dormir, sozinha estiver em seus lençóis, abrace o travesseiro e pense em nós, na impressão que irá sentir o meu calor. Posso sonhar, sentir as suas mãos a me afagar, vivendo a paz desse amor. Aproveitar o gancho aqui do Ronaldo Sem Março. Obrigado, Ronaldo Sem Março, pela parceria, por estar aqui com a gente, participando dessa live. Mandar um abraço aqui, novamente, para todo mundo que colaborou, que apoiou essa live. Mandar um abraço aqui pro pessoal da Serralheria Sena, pro Paulo, pra Aline, pro Pedro. Obrigado, Roberto, né? Roberto, isso. Obrigado aí por estar assistindo a gente. Vou cantar uma moda aqui, depois dessa moda vamos fazer o sorteio. Beleza? Sorteio do quê? Da... do óculos da ótica, na ótica Veja, né? Ótica Veja. Mais ou menos assim, ó. Ela ligou terminando tudo entre eu e ela, me disse que encontrou outra pessoa. Ela jogou os meus sonhos todos pela janela e me pediu pra entender e encarar numa boa. Bom, se meu coração fosse feito de aço, pediu pra esquecer os beijos e abraços, e pra machucar ainda brincou comigo, yeah, yeah. E se em pouca palavra, por favor, entenda, o seu nome vai ficar na minha agenda, página de amigo. Como é que eu posso ser amigo de alguém que eu tanto amei? Se ainda existe aqui comigo tudo dela e eu não sei. Não sei o que eu vou fazer pra continuar a minha vida assim. Se o amor que morreu dentro dela ainda me... se o amor que morreu dentro dela ainda vive. O tempo passou e eu só fico calado. Não lembro de tirar ela do pensamento. Eu ia dizer que estava apaixonado. Recebi o convite do seu casamento. Letras douradas, o papel bonito. Chorei de emoção quando acabei de ler. Nunca tinha rasgado. Ela disse, meu amor, eu confesso, tô casando, mas o grande amor da minha vida é você. Tô casando, mas o grande amor da minha vida é você.
beleza? Vamos do sorteio agora? Oi! Essa nossa vinda aqui é rapidinho e só vamos sortear, depois a gente vai voltar direto pra música. Mas antes vou ler um pouco dos comentários aqui de vocês. Eu tô de olho aqui no Facebook, no YouTube. E se você ainda não entendeu como faz pra participar dos sorteios que vão rolar durante a nossa live, é só ir na página do Facebook do cantor Rafael Fernandes e sentar o dedo no compartilhamento que você já automaticamente vai tá concorrendo aos vários prêmios que vamos ter por aqui. Tem que compartilhar a live, tá certo? E tem que ser diretamente do Facebook, da página dele. Então vamos lá. Até agora tivemos 97 compartilhamentos. Então a chance de você ganhar um desses prêmios tá bem alta. Então vamos lá. Vou sortear agora. Ah, primeiro eu vou mostrar de novo o óculos que o ganhador vai ganhar hoje. Lá da Ótica Veja. Olha aqui. Modelo do óculos. Espelhado. Acho chique. Então vamos lá. Vou sortear para vocês agora. E depois a gente vai fazer a contagem, tá? Para ver quem foi o ganhador. Só vamos descobrir agora o número. Número 74. E logo mais a gente volta com o nome do ganhador que vai ganhar esse óculos. Depois vocês entrem em contato aqui, o ganhador entra em contato com o Rafael e com toda a equipe, que a gente combina como vai ser feito o recebimento desse presente, tá certo? Então vamos voltar com a música e logo mais eu volto com os patrocinadores e outros presentes para vocês, tá bom? Não esqueça também de contribuir para o Hospital Auxiliadora de Três Lagoas. É só apontar a sua câmera para o QR Code que está na tela e ajudar o próximo, tá certo? O Hospital Auxiliadora de Três Lagoas está sendo referência no combate à Covid-19, tá bom? Então vou voltar com a música. Beleza, é o seguinte. Tô de olho aqui nos comentários. Manda um abraço aqui pra Neia. E pro Valdemir? Nivaldo. Um abraço pro Nivaldo. Manda um abraço também aqui pro doutor Valdenício, pra doutora. Deixa eu ver aqui. O pessoal que doou a cesta. Doutora Fernanda, né? E é o seguinte, agradecer também aqui. Vocês estão vendo? Doutor Valdenício e a doutora Fernanda doaram a cesta que o pessoal vai concorrer. Fazendo as doações. Uma cesta maravilhosa. Sorteio através do QR Code, tá? Então você aí que tá afim de ganhar essa cesta bonita, maravilhosa. Até eu quero essa cesta. Eu vou entrar nessa briga também pra ganhar essa cesta. Tá bonita essa cesta, viu? Mandar um abraço aqui, doutor Valdenício, doutora Fernanda, obrigado. Mandar um abraço também pro pessoal lá de Santa Rita do Pardo assistindo lá da Poré, Goiás. Pessoal lá da Poré, nosso amigo Vacaia. Sapadão do céu também. Segura o Tatazinho. Obrigado demais, viu? Eu ia falar um negócio que sim. Depois eu lembro. Vai, bora de moda. Simão! Essa moda é legal demais. Visualizei, mas não vou responder. Na minha boca não vai ouvir nada. Até que eu tinha coisas pra falar, mas vou tomar vergonha nessa cara. Você não teve a consideração. Nenhuma lágrima minha vai ver. Eu sempre quis ter o meu perdão. Meu coração não pertence a você. Na minha vida você não merece saber. Mas se o seu telefone tocar, eu não voltei atrás.
mas não vou responder. Na minha boca não vai ouvir nada. É que eu tinha coisas pra falar, mas eu tô com vergonha na minha cara. Você não olha com consideração, nenhuma lágrima minha vai ver. Você não quis ter o meu perdão, o coração não pertence a você. Na minha vida você não merece saber. Já temos aí o nome do ganhador? Vou fazer mais uma moda aqui então. Bora! Eita, nós! Na noite anterior, outra vez me negou amor. Foi você quem negou amor. De costas cê virou, na vontade cê me deixou. Outra vez me negou amor. Procurou e achou, me flagrou, fazendo errado que pra mim tá certo. Lembra aí quando a gente fez amor, diz então que eu ajoelho e te peço perdão. Lembrou não, né? Então não esqueça e não xinga quem te dá amor. Toda vez que você me negar, amante não. Peço perdão, rapaz. Lembra ou não é? Então não esqueça e não xinga quem me dá amor. Toda vez que você me nega, amante não. Respeita ela, minha namorada é Zé. Amante não. Respeita ela, minha namorada é Zé. Mais uma, moça? Ganhador do óculos agora? É não? Depois? Na próxima? Bora então, hein? Vocês que mandam nós aí. No início foi assim, terminou, tá terminado. Cada um pro seu lado.
não precisa ligar mais. Só fui eu quem terminou e quem foi largado não espera. Eu segui minha vida até ela começar a seguir a dela. E do meio pro final eu só ia pra onde ela tá. Cada beijo no rosto que eu tava catado não vinha de raiva. E ela tava mais linda cada vez que eu olhava. O senhor não tava batendo, tava dando pouca dar. Eu implorei pra voltar. Ela me matou na unha, disse que eu tava solteiro, coisa linda. Eu implorei pra voltar. Não me mande embora, tô preso na sua vida, é só liberdade provisória. Vai ter que me aceitar de volta. Ah, cada beijo no rosto que eu tava catava, eu morria de raiva. E ela tava mais linda cada vez que eu olhava. O senhor não tava batendo, tava dando boca tá. Eu implorei pra voltar. Ela me matou na unha, disse que eu tava solteiro, pois nem. Eu implorei pra voltar. Não me mande embora, só liberdade provisória. Eu tenho que me aceitar de volta. Ah, eu implorei pra voltar. Ela me matou na unha, disse que eu tava solteiro, porra nenhuma. Implorei pra voltar. Não me mande embora, sou preso na sua vida, só liberdade provisória. Vai ter que me aceitar de volta. Vai ter que me aceitar de volta. Bora! Bora lá então? Sorteio? Ganhador do sorteio? Vamos lá então. Nós já temos a ganhadora do sorteio. Vai passar aqui? Aqui. Espera aí, só um minutinho. Vai aparecer aí na tela para vocês a ganhadora desse sorteio do óculos da Ótica Veja. Tá aparecendo aí na tela para vocês. Maria Lúcia Magri, você foi a ganhadora desse óculos lindo lá da Ótica Veja. Entre em contato aqui com a nossa produção para você depois a gente combinar a retirada, tá certo? Cortou para mim? Então vamos lá. Daqui a pouco vão rolar mais sorteios para vocês. E a segunda vez que eu for sortear, eu já vou sortear dois números, sendo diferentes, com certeza. E o primeiro ganhador dessa segunda remessa, ele vai ganhar a massagem que o cliente pode escolher. É massagem modeladora ou drenagem linfática lá da Laísa, ok? E também, já depois, logo em seguida, já vou sortear outro número que vai ser o segundo ganhador lá do mimo da Ótica Veja, tá certo? Eu vou mostrar o óculos aqui pra vocês agora, pra vocês se empenharem nesse compartilhamento, tá certo? A gente tá com pouco mais de 100 compartilhamentos, então senta o dedo aí para compartilhar. É fácil, é só entrar no Facebook, na página do Rafael Fernandes Cantor e compartilhar a live, tá certo? Não pode compartilhar de segundos ou terceiros. Vai lá no Face e compartilha, tá certo? Eu vou mostrar o segundo prêmio. O próximo prêmio lá da Ótica Veja vai ser esse óculos aqui. Então, para você que gostou, senta o dedo nesse compartilhamento para ganhar esse óculos, tá certo? E também relembrando, para você que quer ajudar o Hospital Auxiliadora lá de Três Lagoas, é muito fácil, é só apontar seu celular para o QR Code que está aparecendo aí na tela para você ajudar o próximo.
Pra quem não sabe, o Hospital Auxiliador Elias Tiras Lagoas é referência no combate ao Covid-19, tá certo? Eu vou falar um pouco mais dos nossos apoiadores da nossa live aqui, do Rafael Fernandes. É a Fucal Modas, que também vai sortear um brinde pra vocês, que é R$100 de vale-compras. Então, fique atento. A loja da Fucal Modas fica aqui em Selvíria. Então, bora aproveitar o look maravilhoso que você pode ganhar nessa noite, tá certo? Lá você encontra roupas femininas, masculinas, pra você andar sempre na moda. Também temos o outro patrocinador aqui, que é a Garagem Auto Som, que também vai sortear um brinde pra vocês, que tá mais que bom, hein? É um par de alto-falantes 69 montado e instalado. Então, assim, você não vai ter nenhuma preocupação. Já vai montar e instalar no seu carro. Você já vai poder dirigir escutando um somzão por aí, tá certo? Também tem a Laísa Lacerda, que aqui em Selvíria tem estética facial, corporal. E ela também tá sorteando para vocês um brinde que você vai poder escolher entre uma massagem, a sua escolha. Então vai lá que você vai sair ainda mais linda. LG Água e Gás, do nosso amigo Hamilton. Então ligou, chegou sua água e seu gás aí no conforto da sua casa. Também temos a Luna Modas aqui em Selvíria. Moda feminina, masculina, infantil e lindas lingerie para você ir lá e aproveitar todas as promoções. Também tem a Mixtera, ervas e acessórios. Então lá você vai encontrar tudo que você precisa para estar tomando aquele tereré que você gosta. Lá tem gelo, garrafas térmicas, bombas, copos. Moda e Cia, aqui em Selvíria também, da nossa amiga Vilma. Um beijo, um abraço, Vilma. Obrigada por assistir a nossa live e apoiar aqui também. Lá você encontra também moda feminina, masculina, infantil e plus size. Então dá para vestir a família inteira num lugar só. Ortobom aqui em Ilha Solteira. Se você tem dificuldade para dormir, pode ser o seu colchão, hein? Então corre lá na Ortobom, que vai ter os melhores colchões para você dormir nas nuvens, praticamente. Lá só tem coisa boa, tenho certeza que vocês vão amar. Panificador e Confeitaria Padoca, do Zé Mário e da Kelly. Um abraço, Zé Mário e Kelly. Lá você encontra pães, doces, tudo feito com muito carinho, especialmente para você. Pneu Ilha Auto Centro, aqui em Ilha Solteira, um serviço de qualidade para o seu carro. E um beijo e um abraço para o César, que é dessa família do Pneu Ilha. Muito obrigada por participar dessa live e assistir aqui junto com a gente e acreditar. Color Tintas também, lá você encontra do básico ao acabamento. Tudo de material e de construção você vai encontrar aqui na Color Tintas em Ilha Solteira. Selva e Pesca, do nosso amigo Dudu, tudo para sua pescaria. Então você vai lá e você vai encontrar artigos para pesca, caça, produtos para piscina, camping, iscas vivas. Então você vai sair de lá equipado para ir direto pro rio pescar. Sônia, bolos e tortas de sorvete. Eu vou falar um negócio para vocês. Esse bolo de sorvete da Sônia é simplesmente maravilhoso. Então vale a pena para você que quer comemorar alguma data especial, pedir lá para a Sônia o seu bolo ou sua torta. Também temos o apoio da Barbearia Estilos, que também vai patrocinando a gente, claro, e vai sortear para vocês 2 cortes de cabelo. Então fique atento aí para você também ficar no Estilos. Tá certo? Podemos voltar? Ainda não? Então vamos continuar com os nossos patrocínios. Daqui a pouco eu vou ler um pouco dos comentários para vocês, tá certo? Marmitaria, hamburgueria, tempero, sabor. Eu falei para vocês, né, que eu tô morrendo de vontade de experimentar esse hambúrguer artesanal de costela, que deve ser uma delícia. Então, o pessoal aqui de Selvíria vão lá em peso comprar esse lanche delicioso e me fazer passar vontade por enquanto. Terra Nossa Agropecuária, lá você encontra com o nosso amigo Fabinho tudo para sua fazenda, para o seu sítio, para sua chácara e ração também. Bar e Mercearia Avenida, eles estão com um novo espaço, então vale a pena lá conferir. Depois que tudo isso passar, leva a família e os amigos para curtir uma noite. Ótica Veja, do amigo Jair, que ele está patrocinando aqui a nossa live, está sendo um auxílio aqui pra gente. E também tem vários prêmios, já sorteei um dos óculos e o próximo sorteio também vai ter um outro óculos. São 3, então vale a pena participar. E pra participar é muito fácil, é só ir lá
no Facebook da página do Rafael Fernandes e compartilhar a nossa live, que automaticamente você vai participar e ganhar, poder concorrer a todos os prêmios. Percel Assistência de Celulares, lá você encontra capinha de celular, assistência para o seu celular também, para o seu aparelho, e fica aqui em Selvíria. Então vai lá, conversa com o Fernando, inclusive um abraço, Fernando, obrigada por acreditar nessa live. Letícia Guedes, estúdio de beleza lá em Selvíria, vai lá para você ficar ainda mais linda. Guto Construtora, do Amigo Berg. Realize seu sonho, casa própria, com a casa da sua vida. Procure o nosso amigo Berg lá, que você vai ter todas as informações e encontrar a casa ideal para você. Suquita Motos é a representante autorizada do Cometa Moto Center. Já que se você quer dar um trato na sua moto, se você quer financiar ou fazer um consórcio, é só ir lá na Suquita Motos. Brits Mercearia e Conveniência, do Ricardo e do Thiago. O famoso Macário. Você encontra tudo que precisa lá. Bebidas, caixas térmicas e muito mais. Serralheria Sena. Portões, basculantes e deslizantes, estruturas metálicas. Fazemos também churrasqueiras, tachos, reparos de solda. Então, vai lá conferir, você que está construindo aqui, vale super a pena. Vou ler um pouco dos comentários aqui para vocês, logo, logo a gente volta a cantar, né? Eu sei que eu estou falando bastante, mas deixa os meninos descansar um pouco, né? Thaís, baterista, está tirando onda. Nossos músicos são maravilhosos, fala sério, né? Um melhor que o outro aqui, estão fazendo sucesso. Cristiane Pontes, manda um beijo para nós aqui. Um beijo, Cris. Cacau Ferreira. Thaís. A Thaís está pedindo música aqui. A Liberdade Provisória, a gente já cantou agora há pouquinho. A Lu. Cheguei, bravo. Paulo Buzo, obrigada, Paulo, por estar assistindo a gente. Cris. A Cristiane está matando saudade aqui. Eu sei que está todo mundo aí em casa, meio, às vezes meio triste, mas eu sei que essa live está indo para dar um up para vocês, para dançar aí em casa com quem você ama e curtir essa live aí em casa. Será que a gente pode fazer um outro sorteio agora? Sortear um outro número? Então vamos lá. Taca ali pau no carrinho, Marcos. Eu vou só aqui ajeitar o computador, é coisa rápida, gente. Fique aí atento, que você pode ser o próximo ganhador, tá? O próximo ganhador vai ganhar, lá da Thaís, uma massagem da sua escolha. Fica aqui em Selvíria, então você pode escolher o procedimento que você quiser, tá certo? Preciso de um auxílio. Preciso que você segure aqui, por favor. Então, vamos lá. Vamos conferir o quanto de compartilhamento temos aqui da página do Rafael Fernandes. Está mostrando a minha tela do computador? Mostra aqui, por favor. Para quem não sabe, essa é a página do Rafael. Então, é só entrar. Está aqui. Rafael Fernandes Cantor. Está aparecendo? Essa página aqui que você tem que entrar. E olha, tá vendo que eu tô aqui na tela? Na tela aqui para vocês, eu tô simultânea. É isso aqui que você tem que compartilhar. Então, é só clicar aqui. Temos 110 compartilhamentos. Então, ainda dá tempo para participar, porque ainda tem muito prêmio nessa live. Então, conferir aqui 110 compartilhamentos. E vamos ver quem é o ganhador. Número 101 é o nosso segundo ganhador dessa live. Vai ganhar um procedimento lá na Thaís, tá certo? Vamos sortear o próximo, que também vai ganhar o óculos, tá certo? Anota aí pra mim, por favor, número 101, que a gente já vai verificar já depois pro próximo comercial, pra nós. Pra vez que eu aparecer aqui de novo, eu já solto o nome pra vocês. Lá da Laísa. Desculpa, gente, eu falei Thaísa, mas é lá da Laísa.
aqui em Selvíria, para você escolher o seu procedimento, tá? Então, o número 110 foi o segundo. O 101 foi o segundo ganhador. Vamos para o próximo ganhador. Número 110. A última pessoa que compartilhou, então, ganhou o óculos lá da Ótica Veja. Então, fique atento aí, que daqui a pouco eu venho com o resultado falando quem foi o sortudo da vez, tá certo? Então, podemos voltar, Rafa? Então, bora. É o seguinte, cadê o outro microfone? Você já fica com esse aqui, que vai ficar mais fácil pra nós. Chique, mandar um abraço aqui pro gatinho. O gatinho, ô gato, obrigado por estar assistindo a gente aí. Mandar um abraço aí pra galera aqui, deixa eu ver aqui. A gente tá falando demais, mas já nós volta a cantar, gente, pelo amor de Deus. Mandar um abraço aqui para Alexandre Cagliari, o Hércules e família, o Billy, nosso amigo Billy, obrigado, Billy. Mandar um abraço aqui para Camila, para o Helder, toda a família que está assistindo a gente lá da Baldran Engenharia. A gente fala da Baldran Engenharia de novo aqui no apoio, beleza? Mandar um abraço também para o Dudu, para o Renan, para o Jura, para o Renê lá de Chapadão do Sul. Mandar um abraço aqui para o Paulo. Pessoal da Serralheria Sena, pro Jefferson mais uma vez, obrigado Jefferson, esse espaço maravilhoso aqui, beleza? Balduino, todo mundo assistindo aí, obrigado. Bruninho Coruja, segura Bruninho Coruja. O Wilder lá da onde? Cuiabá, Mato Grosso. Eita, nossa. É o seguinte. Vamos cantar moda? Simbora então! Eita, nós! Olha eu aqui, na mina de solteiro que eu sempre quis. Eu consegui a liberdade de poder chegar e sair. Mas cê deve ter jogado fraga em mim. Eu não quero beber, eu não quero sair. A vida de solteiro que eu sonhava não era assim. Cê estou com S de saudade, cheio de balada na cidade, mas elas têm o show que cê dava na cama. Nenhum DJ toca sua voz falando que me ama. Estou com S de saudade, cheio de balada na cidade, mas nenhuma delas tem o show que cê dava na cama. Nenhum DJ toca sua voz falando que me ama. Estou com S de saudade. Você deve ter jogado praga em mim. Eu não quero beber, eu não quero sair. A vida de solteiro que eu sonhava não era assim. Cê estou com S de saudade, cheio de balada na cidade, mas nenhuma delas tem o show. Cê dava na cama, tem um DJ toca sua voz falando que me ama. Saudade, cheio de balada na cidade, mas nenhuma delas tem o show. Cê dava na cama, tem um DJ toca sua voz falando que me ama. Pensa com S de saudade, cheio de balada na cidade, mas nenhuma delas tem o show. Cê dava na cama, tem um DJ toca sua voz falando que me ama. Estou com S de saudade. Eita, cê estou com S de saudade, sair pra rua! Bom demais! Mandar um abraço aqui pro pessoal que compartilhou a live. Lembrando que vocês estão concorrendo aos brindes, beleza?
Já já a gente vai estar terminando de fazer os brindes aqui. Show? Bora! Eita, não! Se você não me disser a verdade, não tem como eu ajudar minha metade. Se tem outro em meu lugar, ou se você quer colocar, me deixa livre pra viver. Não prometo te esperar, vai cicatrizar. E uma hora eu sei que vou te esquecer. Será menos de me machucar. Eu tenho meu perdão. Tá esperando o quê? Só quero que você seja feliz com você em mim. E quando der saudade for dormir com aceitar que é assim com você. Se tem outro em meu lugar, ou se você quer colocar, te deixo livre pra viver. Prometo te esperar. O coração vai cicatrizar. E uma hora eu sei que vou te esquecer. Será medo de me machucar. Eu tenho meu perdão. Tá esperando que... Só quero que você seja feliz com você em mim. Quando é saudade for dormir com ou sem mim. Com ou sem mim. Com ou sem mim. Já temos ganhador? Fazer o seguinte, cadê os modão? Cadê o pedestal, menino? Cadê os modão aqui? Que negócio é tudo ao vivo aqui, viu? Ao vivo é assim mesmo. A Cássia me pediu uma música. Eu não lembro que música que é, pra quem que é pra mandar. Mas eu vou fazer aqui. Cadê a Cássia? Pra quem que é a música mesmo? O pessoal que tá aqui é com... Maísa e Bruno. Vou fazer aqui. Uma moda bem apaixonada. Segura, Maísa, segura, Bruno. Quando digo que deixei te amar, é porque eu te amo. Quando digo que não quero mais você, é porque eu te quero. Eu tenho medo de te dar meu coração e confessar que eu estou em suas mãos. Mas não posso imaginar o que vai ser de mim se eu te perder um dia. Eu me afasto e me defendo de você, mas depois entrego. Mas tipo, falo coisas que eu não sou, mas depois eu nego.
Mas a verdade é que eu sou louco por você. E tenho medo de pensar em te perder. Eu preciso aceitar que não dá mais pra separar as nossas vidas. E nessa loucura de dizer que não te quero, vou negando as aparências, disfarçando as evidências. Mas saber viver fingindo, eu não posso enganar meu coração. Eu sei que te amo, chega de mentiras, de negar o meu desejo. Eu te quero mais que tudo, eu preciso do seu beijo. Eu entrego a minha vida pra você fazer o que quiser de mim. Só quero ouvir você dizer que sim. Mais uma assim, ó. Mais uma, dá. Siga o seu caminho, você tem aonde ir. Você tem outra cama onde dormir. Não precisa ser atriz dessa maneira. Rasgue o sentimento e jogue fora o coração. Não vou ficar tentando achar explicação pra quem tem outro e cometeu tanta besteira. Você não sabe amar. É uma flor que não tem perfume. E não fosse o seu costume e brincar com meu coração. Eu te daria um lugar no meu peito pra morar, pra ser a dona e pra dominar esse cara cheio de paixão. Tire seus olhos dos meus, eu não quero me apaixonar. E com em mim um adeus que deixou esse medo de amar. Eu já amei uma vez, senti a força de uma paixão. A gente às vezes se entrega demais, esquece de ouvir a razão. Não olha assim, não. Você é linda demais em tudo aquilo que um homem procura em uma mulher. Não olha assim, não. Porque até sou capaz. Só diz que te quer. E atender esse meu coração. E só diz que te quer. Rapaz, puxa o modão aqui, ó. Telefone mudo. Vai lá? Segura esse madame. We'll be right back.
seda, puxa ela aí. Tá no peixe, rapaz. Meu bem, eu queria que você lutasse ao menos pra buscar alguns objetos que na despedida você não levou. Um batom usado caído no canto da penteadeira, um vestido velho cheio de poeira, jogado no quarto com marcas de amor. Vestido de seda, o seu manequim também me deixou. O que faço sem meu ganhador? Ganhador agora? Alô? Ah, tá funcionando. Voltamos aqui, já temos o resultado das duas ganhadoras. Só mulher aqui ganhando, gente. Então, eu fiz dois sorteios, né, da última vez. E a primeira ganhadora ganhou um procedimento lá na Laísa Lacerda Estética Avançada aqui em Selvira. Então, vai ser o procedimento da sua escolha, uma massagem da sua escolha. Então, uma drenagem ou alguma coisa do tipo. Depois você entra em contato e você combina tudo certinho para você ainda sair mais linda. Pode colocar na tela aí, por favor. Tá na tela aqui a nossa primeira ganhadora, Priscila Moura. Você que está nos assistindo ligadinha nessa live, você foi a ganhadora do procedimento estético. E o segundo ganhador, segunda ganhadora, na verdade, foi a Camila Orlandi, que ganhou o ganhou o óculos lá da Ótica Veja. Aquele óculos lindo que eu mostrei para vocês. Então, Camila também entra em contato com a gente, tá certo? E antes que eu volte aqui, por favor, vamos fazer... Primeiro eu vou ler um pouco dos comentários e depois a gente sorteia mais duas coisas e depois eu arrumo tudo aqui certinho para a gente continuar falando dos nossos patrocinadores. Então, vamos lá. Eu tô ligadinha aqui com vocês no Facebook, no YouTube, vendo todos os comentários e quem está assistindo a gente nessa live. Também não se esqueça, se você quer ganhar e concorrer todos esses prêmios, é só ir lá no Facebook, na página do Rafael Fernandes Cantor, e lá você compartilha a live, compartilha, entra lá na página e compartilha por você mesmo, não compartilha do amiguinho, por favor, porque senão você não vai conseguir concorrer a todos esses prêmios maravilhosos. Para você que quer ajudar o próximo e também ajudar a combater o Covid-19, nós temos aqui uma campanha. Vocês estão vendo aqui na tela, tem um QR Code. Então, para ajudar, é só apontar a sua câmera para o QR Code e você vai auxiliar o Hospital Auxiliadora lá de Três Lagoas, eles que são referência nesse combate, tá certo? Então, não custa nada ajudar o próximo. Ó, vou aqui ler para vocês. Manda beijo para mim, Lid, um beijo para você, um abraço pro irmão. Abraço, irmão da Lid, o PC, aqui tá acompanhando a gente também. Rubens Moreira, tá show de bola, é isso mesmo. Dois corações e uma história. Manda essa aí, papai. Então, já, já, nós faz ela, pai. Tá vendo? Seu pedido é uma ordem. Tiago Fernandes. Meu primo, lá do Água Boa, Mato Grosso. Aí, ó, o primão tá aqui prestigiando. Ele falou, canta aí, filho pródigo. Magno e Maciel. Aí, tá cheio de pedido aqui, eu tô super atenta com vocês. A Júlia também pediu, toca rosas, versos e vinhos, Gustavo Lima, por favor. Toca Sem Amor, de Henrique e Juliano. Nossa, eu amo Henrique e Juliano, então, por favor. Faz essa moral aí.
Rosana Durães, toca Sem Amor de Henrique e Juliana. Ah, já falei aqui. Cristiane Pontes, manda um beijo pra nós. Beijo, Cris. A Thaís também tá aqui presente. Vamos fazer o próximo sorteio? Vamos sortear agora os dois cortes de cabelo lá do Stilos. E também vamos sortear... O que mais que a gente pode sortear agora? O próximo prêmio. Tem. Corte masculino, tá? o corte masculino. Corte masculino lá na Stilos, pra você sair lá no estilo. A gente vai sortear ele agora. E também vamos sortear a caixa de som. Pode ser o par? Isso. Lá do Garagem Alto Som. Lá do Garagem Alto Som. Então, vou sortear os números aqui. Vamos conferir juntos o número de compartilhamentos. E aí eu já solto o número pra vocês. E depois eu venho com o resultado. O primeiro sorteado vai ganhar, então, direito a dois cortes masculino lá no Stilos. E o segundo vai ganhar o som, a toda a aparelhagem montada, instalada no seu carro. Lá da Garagem Alto Som, tá certo? Isso. Então vamos lá. Vou aqui conferir com vocês. Tá mostrando aqui a tela? Agora tá mostrando. Ou não? Vou aqui ver o número de compartilhamentos com vocês. 134 compartilhamentos. Ainda dá pra você participar muito, porque ainda tem prêmio aqui em jogo. E também vou lembrar vocês que tem um prêmio especial pra quem tá contribuindo com o Hospital Auxiliadora lá de Três Lagoas. Então vamos sortear o próximo. 134. Manda um abraço pro pescoço do Sábado. 117 é o ganhador dos dois cortes masculinos lá da barbearia Stilos. Vamos para o próximo. Anota aí pra mim o número, por favor, 117. Depois eu volto com o resultado pra vocês. Mais uma vez, vamos sortear. Número 56. Então, esses foram os sortudos da hora. E daqui a pouco eu volto com vocês pra falar quais foram os ganhadores, tá certo? Podemos voltar? Bora! Então, bora pra música. Vamos voltar aqui com aquele forrozinho gostoso pra galera puxar as cadeiras aí. Dançar em casa, tá, gente? Pelo amor de Deus, vamos ficar em casa. Porque vocês sabem, né? Pandemia, coronavírus, não é brincadeira, não. Mandar um abraço aqui pra galera de Selvínia, pro Gago, pro Alexandre Cagliari. Mandar um abraço pro Luciano, pra Mayara, pro Helder, pra Camila, pro Berg. O pessoal que colaborou com a gente, pro nosso amigo Branco também, muito obrigado. Pro Adenilson lá da SV Comercial também. Muito obrigado por estar colaborando com a gente. Um abraço também para Paula da farmácia e toda a sua equipe, Nilcim, toda a sua equipe lá, o pessoal da farmácia, que agora é hiper popular em Selvínia. Tá bom? Mandar um abraço também aqui para Vilma Moda e Cia. Mandar um abraço. Ah, é a sogra. Não pode esquecer da sogra, né? da Moia. Ó, o PC tá vestindo Vilma Moda e Cia. Aê, ó. Show de bola. Mandar um abraço também aqui pro Tonhão, que colaborou com a gente, nosso amigo Hélio, lá do Açougue e Mercado, Estrela de Ouro do Hélio, top de linha, as melhores carnes de Selvínia é lá no Hélio, vai gente, lá tem as melhores carnes de Selvínia, Açougue, Mercado, Estrela de Ouro do Hélio, você passa lá que você vai ser muito bem atendido, Padoca do Zé Mário, vixe, tem um monte de gente aqui, daqui a pouquinho a Brícia vai falar mais dos patrocinadores aqui, antes que eu me esqueça de alguém, beleza? Vamos lá, puxa aí! Eu escrevi seu nome na areia. Sangue que corre em mim sai da tua veia. Veja só, você é a única que não me dá valor. Então por que será desse valor? Porque eu ainda quero ter. Tenho tudo nas mãos, mas não tenho nada. Ei, mas pera aí, o som falou tocando e muita gente aê. Não é hora.
Eu cansei de me exceder igual amor. Me leva onde eu quero ir. Se quiser também pode vir. Escuta meu coração que bate no compasso das abumbas de paixão. Ei, pra surdo ouvir, pra cego ver que é shot faz milagre acontecer. Ei, pra surdo ouvir, pra cego ver que é shot faz milagre acontecer. Mas cego vê que esse shot faz o lago acontecer. Ei, mas tudo vem. Mas cego vê que esse shot faz o lago acontecer. Eu escrevi seu nome na areia. Sangue que corre em mim sai na mão. Veja só, você é a única que não me dá valor. Então por que será desse valor? Porque eu ainda quero ter. Tenho tudo nas mãos, mas não tenho nada. Então melhor ter nada e lutar pelo que eu quiser. Ei, na vida vem, consegue ver que esse shot faz milagre acontecer. Ei, meu surdo ouvir, consegue ver que esse shot faz milagre acontecer. Ei, meu surdo ouvir, consegue ver que esse shot faz milagre acontecer. Ei, meu surdo ouvir, consegue ver Rafael Fernandes faz milagre acontecer. Meu amigo Rubão, ele nem gosta dessa moda aqui. No meio da conversa, um caso terminando, falo outro, escuta, os olhos são chorando. A lógica de tudo é o desamor que chega. Pois que um descobre e o outro não se entrega. E nós saíramos, mas coisas foi amar. Quando o outro fuma, cigarro na sala. Coração palhaço, essa bater forte. Quem fica não deseja que o outro tenha sorte. Foi embora. Mas quando vem a volta, oi, se arruma. Mas pra balada o carro, se banha e se perfume. E liga pro amigo, tanto lhe deu força. Jura nunca mais vai perder essa moça. Se abraça com a mão de sobrigar. Põe aquela roupa e agrada o seu amar. Passa a tarde toda cuidando da beleza. Cantar a luz de velas, amor de sobremesa. Corações e mais sonha. Força da paixão que tem.
corações e mais só eu. Tudo certo aí? Já temos um ganhador? Ainda não? Mandar um abraço aqui pro Renan. Renan Freitas. Tem que ser Renan ou Freitas. Ô brabo. Nego Lu capô? Ixi, Nego Lu lascou aí. Mandar um abraço aqui pra toda a galera que tá assistindo a gente aí até agora. Já já tem muita música legal pra rolar aqui ainda hoje. Muita moda bacana. Mandar um abraço a todo mundo que pôde ajudar a gente aqui, mandar um abraço para o JR Filmes, que está colaborando aqui com a gente também, fazendo essa filmagem maravilhosa para vocês. Beleza? Mandar um abraço para o Jefferson, lá de Maringá, Paraná, que é o proprietário aqui do Espaço Alure. Se você precisa de um espaço bonito, lindo, maravilhoso, é aqui o Espaço Alure. Mandar um abraço para o Cezinha, lá da Pneumilha. Mandar um abraço para o Luiz, também, lá da Color Tintas. Obrigado por estar apoiando a gente. Mandar um abraço para o Bola também, lá do Vila Botequinho. Bola também colaborou com a gente, Vila Botequim, tá servindo Marmitex pra vocês, tá? Só você vai entrar lá na página do Vila Botequim, vai ter os contatos lá, você vai entrar e vai pedir o seu Marmitex, beleza? É delivery, não paga nada na entrega, beleza? Manda um abraço pro Binha, pro Luquinha da Quipão também, nossos grandes parceiros, estão servindo delivery também, pizza, calzone, lanche, é só ligar lá na Quipão que você vai ser muito bem atendido, beleza? Fazer o que de moda aqui? Pedir uma moda aqui. Deixa eu pensar aqui. Nem saímos essa moda aqui, vamos fazer ela. Hã? Vocês sabem, pô? Depois que você foi embora, a solidão entrou, tocou a porta e não me deixa mais. Eu já tentei sair, tentei fugir, não consegui, eu já não tenho paz. Até o meu sorriso é tão sem graça e não há nada que disfarça essa tristeza em meu olhar. É que eu vou fazer pra te esquecer? O que eu vou fazer pra não sofrer? O que é que eu faço pra você voltar? Aonde? Na minha vida e na vazia. Saudade sua. Dia nublado, vento gelado, noite sem lua e na vazia. De sentimento, dor de sem sono, no abandono, eu não vejo. Até o meu sorriso é tão sem graça, não há nada que disfarça essa tristeza em meu olhar. É que eu vou fazer pra te esquecer? É que eu vou fazer pra não sofrer? O que é que eu faço pra você voltar? Minha vida, vida vazia, saudade sua. Dia nublado, vento gelado, noite sem lua, vida vazia. Que sentimento, noite sem sono, no abandono, eu não aguento. Show de bola, já temos ganhadores? Ainda não? O que que falta sortear ainda?
Hã? Vamos falar? Temos o resultado do número, o primeiro número que foi sorteado nesse último intervalo. Está aparecendo aí na tela. Ganhou 2 cortes de cabelo masculino lá na Estilos do nosso amigo PC. Aqui na tela, Cristiele Ferreira foi a ganhadora desse sorteio. Daqui a pouco a gente volta com o próximo ganhador, que a gente está encontrando dificuldades aqui para encontrar os ganhadores, tá certo? A gente pode ir... mais uma música? Pode? Vamos lá. Então vamos. Bora lá. Mandar um abraço aqui, falar aqui das camisas Ogoshi, Tânia Fucal, lá de seu filho da Fucal Modas, representante das camisas Ogoshi, para você que quer andar bonito na moda. Olha aqui o look do Rafael Fernandes hoje, lá da Fucal Modas. Camisas Ogoshi, representante Tânia Fucal em Selvíria. Passa lá que você vai ver a super coleção da Fucal Modas da Ogoshi. Beleza? Vamos mandar um acusticão aqui, bem acusticão mesmo. Você sabe... vestido de seda? Vestido de seda não. Blusa vermelha. Vou fazer ela só no pelinho aqui rapidinho. Essa moda aqui vai pro pessoal do tabuado. Segura aí, Eliana e Joaquim. Quando olho na parede e vejo seu retrato, as lágrimas banham meu rosto num pranto sem fim. Saudade maldita se apossa de mim. Levanto, vou no guarda-roupas e abro as portas. Vejo a blusa vermelha que você deixou. Aí então desespero rouba minha calma. Eu saio pra rua e até minha alma chora em silêncio. Eu senti como eu padeço. Prefiro mil vezes e me manda a morte. Do outro lado da cidade, Simão. Segura, jura. Sei que ela vai ligar comigo. Hoje meu astral não tá com nada. Vou beber uma pinga com o Rodrigo. Ela não tem culpa dos meus erros. Ela não conhece o meu passado. Quando ela me abraça e me beija, meu coração está do outro lado. Meus braços.
temos ganhador? Agora nós temos a segunda sorteada da nossa, do nosso último intervalo, que ganhou todo aquele equipamento de som para curtir, colocar no carrão, que já vai estar tudo instalado. É, vão colocar aqui na tela o nome da ganhadora, da sortuda da vez. Só um minutinho. Já está? Aqui a ganhadora foi a Rayane Prado. Parabéns, Rayane. Entre em contato com a gente e se você, caso não esteja ainda assistindo a live, nós entraremos em contato com você, tá bom? Você ganhou aquela super aparelhagem de som, tá? Vamos com os nossos patrocinadores agora, por favor. Serralheria Sena. Serralheria Sena, portões basculantes e deslizantes, estruturas metálicas. Eles também fazem churrasqueira, tachos, reparos e soldas. Temos a Brits, mercearia e conveniência do nosso amigo Ricardo e do Thiago, o famoso Macário. Lá você encontra tudo o que você precisa. Bebidas, caixas térmicas, tudo você encontra lá. Também temos a Suquita Modas, que lá você pode fazer consórcio, encontrar a sua moto, financiar. Lá tem uma variedade gigantesca. Guto Construtora. Lá você pode achar o lugarzinho para você passar com a família e construir seus sonhos. Então, vai, passa lá na Guto Construtoras e procura o nosso amigo Berg. Letícia Guedes, estúdio de beleza aqui em Selvíria. Então, entre em contato com a Letícia para você ainda sair mais linda. Percel Assistência de Celulares, para você que quebrou o celular ou está com dificuldade de mexer e entender alguma função, ou simplesmente quer colocar uma capinha, uma película para proteger, entre em contato com os nossos amigos lá da Percel. Ótica Veja, do nosso amigo Jair. Já foram presenteados dois os óculos. Falta mais um, que daqui a pouco vamos sortear. E o último prêmio também vai ser o Vale Compras de R$100. Bar e Mercearia Avenida, lá do nosso amigo Tonhão, aqui em Selvíria. Vai lá conhecer o novo espaço. Terra Nossa Agropecuária, lá você vai encontrar todos os artigos para você colocar no seu sítio, na sua chácara. Pneu Ilha Auto Centro, aqui é Center, desculpa. Pneu Ilha Auto Center, aqui. Centro, tá certo. Auto Centro. Isso. Auto Centro aqui, Ilha Solteira, para você equipar seu carro com os produtos das maiores qualidades. A Padoca lá, que você encontra tudo feito com carinho para você, pães, doces, tem uma variedade incrível para você lá. Ortobom Ilha Solteira é aquele lugar que você entra para escolher aquele colchão maravilhoso para você dormir nas nuvens, né? Ah, eu vou ler um pouco dos comentários aqui para vocês antes da gente fazer os dois últimos sorteios. Lembrando que para você participar do sorteio, que ainda dá tempo, vai lá rapidinho no Facebook, lá na página do nosso cantor aqui especial, Rafael Fernandes. Está escrito no Facebook Rafael Fernandes Cantor e compartilha a nossa live que você automaticamente vai concorrer aos prêmios. Também relembrando vocês e reforçando, tem um QR Code aqui na tela, eu já expliquei para você como é que faz. É só apontar o seu celular, a câmera do seu celular, para o QR Code que você pode contribuir para o hospital em Três Lagoas. Ok? Vou ler um pouco dos comentários aqui. Thaíse está aqui assistindo a gente. Thiago Fernandes, Rubem Moreira. A minha mãe está aqui presente com a gente. Está vendo aqui ao vivo, está vendo pelo celular. Está uma loucura isso aqui. Lavínia, Helder, Andréia, Paula Buzo. Que mais? A Lu, a Cris, a Thaíse. Um abraço para os feras aqui que estão cantando e tocando. Um abraço aqui. Luiz Antônio, Cristiane Pontes,
Ah, eu queria mandar um abraço especial para Cris Pontes, que está ajudando aqui, aumentando o nosso Ibope, comentando aqui sempre. Um abraço, Cris. Obrigada por ficar aqui assistindo a nossa live e sempre comentar, tá bom? Um grande beijo, um abraço para você. É, vamos pro sorteio? Os dois últimos números da nossa live. Eu vou conferir com vocês aqui o número de compartilhamentos. Tá certo? E aí a gente já faz sorteio e depois eu volto com os ganhadores. Vamos lá. Entrando aqui na página do Rafael Fernandes. Essa, para quem não conhece, essa é a página do Rafa. Lá você vai encontrar todas as novidades, todas as canções e ficar por dentro de toda a agenda de shows dele, tá certo? Olha, é esse aqui que eu tô aparecendo na tela. É esse link que você tem que compartilhar com os amigos. Olha, já temos 142 compartilhamentos. E vamos ver os dois próximos ganhadores. 142. Primeiro ganhador, número 61, que vai ganhar o Vale Compras de R$100. Na Fucal Modas. Na Fucal Modas, para você andar com estilo, assim como o Rafa tá todo estiloso hoje, vocês viram, né? O look é lá da Fucal, então você pode andar estiloso assim como ele. Então, número 61 vai ganhar esse Vale Compras. E agora, o último prêmio, que não é a sexta, né? A sexta você pode ganhar, né? Você pode concorrer apenas se você contribuir com o Hospital Conciliadora lá de Três Lagoas, que é referência no Covid-19, né? No tratamento da Covid. Então vamos lá. Anota para mim, por favor, número 61. Próximo número. Número 54. Então esse é o segundo ganhador que vai ganhar o terceiro e o último óculos lá da Ótica Veja do nosso amigo Jair. Então, tá bom? Podemos voltar com música? Bora, bora. Então, bora lá. Depois eu volto com vocês. Fazer um somzinho diferente aqui agora. Coisinha mais top. Simbora! Simbora, senhor! Cheia de manias, toda dengosa. Menina bonita, sabe que é gostosa. Com esse seu jeitinho faz o que quer de mim, domina o meu coração. Eu fico sem saber o que fazer, quero te beijar, você não quer. Você não quer, então me ajude a segurar essa barra que é gostar de você, então me ajude a segurar essa barra que é gostar de você. Digi, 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 digi. Se estou na sua casa, quero ir pro cinema, você não gosta. Um hotelzinho e você fecha a porta, então me ajude a segurar essa barra que é gostar de você, então me ajude a segurar essa barra que é gostar de você. Digi, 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 digi. Senhor! E manias, toda dengosa, menina bonita, sabe que é gostosa. Com esse seu jeitinho faz o que quer de mim, domina o meu coração. Eu fico sem saber o que fazer, quero te beijar, você não quer. Não quer, então me ajude a segurar
Essa baga gosta de você, então me ajude a segurar. Essa baga gosta de você, yeah. Digi, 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 yeah. Simba! Bom demais, gente, pra você que tá assistindo nós até agora, não fica aí, que já já tem a revelação aqui do pessoal que ganhou os dois últimos prêmios, beleza? Fiquem aí ligadinhos, que a gente já tá liberando pra vocês. Qual a moda que vem agora aí? Depois nós faz ela, vamos fazer uns modão de novo aqui, depois nós faz ela, beleza? Vamos viajar lá pro Taboadão agora? Fazer aquela uma lá? Viajando pra Mato Grosso, uma parecida no Taboado. Na conheci uma morena e me deixou amargado. Deixei a linda pequena, por Deus confesso, desconsolado. O teu jeito de ser, bebendo pra esquecer. Cê senta aqui, era apaixonado. Se alguém fala em Mato Grosso, eu sinto o peito despedaçado. O canto rola depressa, o meu rosto já passado. Jamais eu esquecerei a parecida do Taboado. Deixei a minha querida, deixei minha própria vida. 60 dias apaixonado. Deixei a minha querida, deixei minha própria vida. 60 dias apaixonado. Já temos os nomes? Bora lá então. Temos os nomes dos dois últimos ganhadores, feito por compartilhamento, né, no Facebook. E a cesta, né, para quem ganhou aquela cesta maravilhosa que a gente mostrou um pouco antes, que daqui a pouco eu posso mostrar de novo para vocês, é para quem participou da live, né, contribuindo pelo QR Code para ajudar o Hospital Conciliador Las Três Lagoas, que é referência no combate à Covid-19, tá certo? E aí, esse ganhador da cesta, nós queremos entrar em contato com você, então pode ficar tranquilo que esse sorteio não vai ser feito agora, porque a gente precisa computar todo mundo que está doando para depois fazer o sorteio certinho, tá bom? Então vamos lá para os dois últimos ganhadores. O primeiro ganhador ia ganhar o vale de compras de R$100 lá da Fucal Modas. E o segundo vai ganhar o terceiro e último óculos lá do nosso amigo Jair, da Ótica Veja. Podemos passar? A ganhadora foi a Letícia Ferreira,
que ganhou vale compras de R$100 lá na Fucal Modas. Aqui em Selvíria, para você desfrutar do jeito que você quer e sair ainda mais linda com um look renovado. A segunda ganhadora... Eu acho que isso aí é marmelada, hein? A Andréia ganhou. Parabéns, Andréia. Eu sei que você está assistindo... Andréia Maica, eu sei que está assistindo a gente. Parabéns, você ganhou o óculos do nosso amigo Jair, lá da Ótica Veja. Vamos voltar com os nossos colaboradores aqui da nossa live mais especial, que teve duas participações ilustres, né? Aqui com o nosso amigo Rafael Fernandes. E para você que quer acompanhar mais o trabalho do Rafa, segue ele em todas as redes sociais. Ô, Rafa, você tem um Instagram profissional também? Isso. Todas as minhas redes sociais é Rafael Fernandes Cantor, no Instagram, no YouTube e também no Facebook. Tá certo. Então, para você acompanhar esse belo cantor aí pelas cidades, é só entrar nas redes sociais dele e ficar por dentro de toda a agenda de shows e todas as novidades, tá bom? Então, vamos lá com os nossos patrocínios. A Farmácia de Paula, que eu falei para vocês que agora ela é hiper popular, então... Entra lá, chega lá, compra o seu remédio, suas perfumarias e tudo mais, porque agora cabe no seu bolso, porque o precinho tá mais que especial. Magazine Jandira também, outra loja de modas aqui em Selvíria, com roupas femininas, masculinas, infantis, e ainda tem artigo de papelaria, ou seja, dá para você levar a família inteira e comprar de tudo. A Naturalis, lá você vai encontrar óleos e essências naturais para cuidar da sua saúde, né? Porque nada melhor que cuidar do nosso emocional e da nossa saúde física nesse momento. A SV Comercial, onde você encontra tudo que você precisa em peças, acessórios e produtos agropecuários. E também tem lá assistência em motosserras e roçadeiras costais. E um abraço para o nosso amigo Adenilson, lá da ASV Comercial. Autoescola Visão, para você que quer renovar seu CNH ou quer tirar, fica aqui em Aparecida do Taboado, é só ir lá e entrar em contato com toda a equipe. Baldran Engenharia também, do nosso amigo Helder, está precisando construir, corre lá e conversa com ele, que ele vai te instruir da melhor forma possível. Chácara Bela Vista também, para você passar os melhores momentos da sua vida junto das pessoas que você ama num lugar especial. É só entrar em contato e desfrutar desses belos momentos nesse lugar maravilhoso. Também temos materiais de construção do branco. Lá você encontra do alicerce, coisas para o alicerce até o acabamento. Então, você encontra tudo em apenas uma loja. Vai lá, vale a pena conferir todas as novidades. Mercado e Açougue Estrela. Lá você vai encontrar as melhores carnes e super promoções. Euroar e Eurotintas. Lá você vai ter toda a assistência de ar-condicionado. Então, manutenção, higienização, instalação. Então, para você que quer instalar um ar-condicionado na sua casa, entre em contato com a Euroar. E também tem a Eurotintas, né, que você encontra... É um conjunto, né? Que você encontra tintas, rolos e pincéis e todo o material para tintura, né, para você pintar a sua casa e deixar ela ainda mais linda. A Fucal Modas, que é uma grande amiga, né, e patrocinadora aqui da nossa live, que está vestindo o Rafael, por isso que ele está todo estiloso assim. E ela também proporcionou, né, um brinde de R$100 de vale-compra. Então, a ganhadora foi uma mega sortuda e vai poder andar no estilo. Garagem Alto Som também sorteou um par de alto-falantes 69 montado e instalado. Então, assim, o ganhador... ganhou na Mega Sena. A Laísa Lacerda, em Selvíria, aqui em Selvíria, né? Ela também proporcionou um brinde para vocês, que foi uma massagem que vai ser da escolha da cliente. Então, vai lá para ficar ainda mais linda. Eu tenho certeza que você vai se apaixonar pelo trabalho dela e voltar quantas vezes mais. Também vou aproveitar para fazer meu merchan, como sempre. E se você não sabe quem eu sou, me siga nas redes sociais também. É Brícia Dias, com dois S's. E os acessórios que eu estou usando, que são lindos, maravilhosos,
é lá da Cozelli, da minha amiga Janaína, que ela está sempre muito atenciosa. Eu tenho certeza que você vai encontrar os melhores acessórios e as melhores semijoias lá com ela. Tem anéis, brincos, tudo maravilhoso. Também o que eu estou usando é lá da Bambu Luar, da Albinha, linda. Obrigada, Alba. Lá tem de tudo, gente. Moda para todos os gostos. E também tem acessórios e decoração para ambiente. Então você pode encontrar várias coisas. Tenho certeza que você vai se apaixonar. Tá certo? Podemos voltar? Tudo pronto? Então vamos lá. Beleza, vocês que ficaram com a gente aqui até agora. O nosso muito obrigado. Que vocês puderam compartilhar, puderam participar com a gente. Mandar um abraço mais uma vez aqui pro Jefferson, proprietário aqui do Aluno Espaço em Ilha Solteira. Nosso muito obrigado, Jefferson, tá de parabéns. Obrigado pela parceria. Abraço pro pessoal da JR Filmes mais uma vez. Muito obrigado. Obrigado de ontem, Rodrigo. Obrigado, Ronaldo, Sam e Márcio, que participaram com a gente aqui. Obrigado a você que ficou conosco até agora. Obrigado a todos os nossos apoiadores que colaboraram com a gente. Mandar um abraço aqui pro Binha, pro Luquinha. Mandar um abraço para todo o pessoal aqui da Color Tintas, pro Tucu, pro Cezinha, pro Luiz, para toda a galera que colaborou com a gente. Mandar um abraço pro Hélio, nosso amigo Hélio, do Açougue Mercado Estrela de Ouro. Mandar um abraço pro Helder, pro... Eita, engasguei. Pro nosso amigo Berg também, nosso amigo Berg, muito obrigado. Pro Billy, pra Camila, pessoal da Baldran Engenharia também, muito obrigado. Se eu esqueci de alguém, depois eu vou mandar um abraço especial pra cada um, beleza? Obrigado, sem vocês não seria possível realizar isso daqui, tá ok? Muito obrigado e... Simão! Oi? Depósito Dois Irmãos, colaborou com a gente com a água aqui, né? Bom também. Manda um abraço aqui pro pessoal do Depósito Dois Irmãos. Cristiano e Fábio. Cristiano e Fábio. Beleza? Quem mais tem que agradecer aqui? Agradecer os meninos aqui da banda. Deslocaram aqui tá local. Meu gaita. Filma meu gaita lá, pelo amor de Deus. Ele veio lá da TL. Filma meu gaita. Lá da TL, nosso amigo Christian Dias. O meu batera. PC Araújo. O meu Bess, Tony Dias. Tony é tecladista dos Fera. Como é que é? Grupo Mirage no forró daqui uns tempos. Depois da pandemia, volta com tudo? Será, meu Deus? Toda a vida. Manda um abraço pra Dé, pro Bolívar, toda a família que tá assistindo a gente. Obrigado demais. Manda um abraço pro Diguinho. Diguinho, diga-lhes. Obrigado. Estúdio Bia Dourado também, Barbearia Estilos. Nossa, obrigado. Tamo junto, viu? E simbora! Meu amor, olha só, hoje o sol não apareceu. Comigo
Mas hoje eu vejo que tá até me deixou muito mais calmo. O meu comportamento egoísta, seu temperamento difícil. Você me achava meio esquisito, eu te achava tão chato. É, mas tudo que acontece na vida tem como por ter participado com a gente aqui nessa noite. Obrigado, JR Filmes. Obrigado, Brícia. Dá tchau pra galera aí. Obrigado a todos vocês. Deus abençoe a cada um de vocês que participaram com a gente. Participaram com a gente aqui nessa noite. Abraço a todos os nossos colaboradores. Sem vocês, não seria possível ter realizado essa live. Beleza? Um beijo no coração de cada um de vocês. Que Deus abençoe grandemente a vida de vocês. Beleza? Obrigado, Jefferson. Obrigado, Ronaldo Sem Márcio. Obrigado, Jonathan Rodrigo. Obrigado, pessoal que colaborou, que ajudou, que divulgou a gente. Que a gente não tem nem palavras para agradecer. Que Deus esteja cada um de vocês. Que Deus esteja junto com a gente. Essa pandemia vai passar, a gente vai vencer, se Deus quiser. Grande abraço, Cássia. Grande abraço todo o pessoal que tá aí ajudando aqui nos bastidores. Beleza? Tchau, tchau. Um beijo do Rafael Fernandes. Obrigado, gurizada.